Na minha vez. Está só um para ser admitido aqui. A gravação já foi iniciada, doutora. Bom dia a todos. Eu sou a Clara Alberta, 150ª Sessão Ordinária de Julgamento da Quarta Turma Recursal. Hoje a gente vai estar julgando o processo da Relatoria 1 e da Relatoria 2. E pela Relatoria 3, a gente tem a doutora Karen Almeida Veiga Medeiros, substituindo o doutor Paulo Ricardo de Almeida, Paulo Ricardo Souza, de férias. Já agradeço à doutora Karen pela disposição em nos ajudar que essa sessão acontecesse. Prazer estar com a senhora. Inicialmente, eu vou pedir aos advogados que permaneçam com suas câmeras e seus microfones desligados e que, somente quando forem chamados a sustentar, procedam à ligação das câmeras e dos microfones, para que a gente tenha uma qualidade melhor na gravação. E aí a gente não vai ter interferência nem de som nem de imagem e a gente vai ter uma gravação mais perfeita do advogado que estiver sustentando, certo? A gente faz a leitura da planilha para que os advogados saibam a ordem da sustentação e possam se organizar. Mas, na medida que a gente for chamando, a gente pede aos advogados que se identifiquem, né? Digam o número do processo, no qual atuam, o número da sua OAB, o nome da parte que representa, e a partir daí iniciem, de fato, a sustentação oral. Qualquer dificuldade, qualquer dúvida, é possível entrar em contato com a Secretaria das Turmas Recursais nos números 3616-4679 e 3616-4678. É possível também se comunicar com a Secretaria através do chat. Na barra superior da tela, a gente percebe um balãozinho e, através desse veículo, é possível se comunicar com o Marcos, que está secretariando a sessão. Seja por telefone, seja através do chat. Eu vou fazer a leitura do número dos processos, com o nome dos respectivos advogados e a ordem de sustentação, para que todos se organizem. Posteriormente, Marcos também vai colar essa planilha no chat, para que possa acompanhar a ordem, né, da sustentação. Bom. Primeiro processo de sustentação oral vai ser o 100-46-10-50-2019, 401-3302. A parte é Ednólio Oliveira da Silva, advogada doutora Camila Fortaleza Ferreira. Em seguida, o 100-93-44-04-2020, 401-3304, Sueli Maria de Jesus, doutor Leonardo Freitas da Cruz. Em seguida, o 10-12-728, 09-2019, 403304, Jorge Costa Conceição, o advogado doutor João Cláudio Silva Gonçalves. Em seguida, 00006767, 2018, 403302, Raílde Filha dos Santos, a advogada doutora Brisa Laís. Existe um outro processo, doutora Brisa Laís, que na realidade é anterior a esse, eu pulei na ontem, mas é o 100. 22-56-18-2020, 403302, Antônio da Silva Fernandes, a doutora Brisa Laís também. Em seguida, o 10-37-579-90-2020, 403304, parte Rosenita Alves Sena, advogada doutora Isa de Souza Macedo. Em seguida, o processo 100-29-02-47-2019, 403307, Mastercard Brasil Soluções de Pagamento Limitada, Dr. Lucas Santos Vélez. Em seguida, o 101-8895-54-2019-401-3302, Floriza Maria de Azevedo Costa, Dr. Jonas Ferraz Maia. Processo 100-26-27-58-2020, 401-3309, Maria de Lourdes da Silva Lima, advogado Dr. Rafael Almeida Gonçalves. 00048038-2019-2018, 403311, Givaldo Conceição dos Santos, advogada doutora Jurema Sintra Barreto. Em seguida, o 100-71-1647-2020, 403307, Antônio Fernando Caires Guimarães Júnior, o advogado doutor Tiago Brito Teixeira. Em seguida, 00020-5666-2018, 403312, Leidivalda Dias de Souza, advogada, doutora Ana Paula Sá Teles. Em seguida, o 101-82-99-36-2020, 401-3300, Antônio Luiz de Lima, advogada, doutora Iris Conceição Campos Vidal. Em seguida, o 100-16-445-2020, 401-3302,
Genibaldo Pereira de Souza, advogada doutora Raquel Agrela. Em seguida, o 5679-83-2020-403302, Elizabeth Maria Monteiro, advogada doutora Adriana Ferreira. Em seguida, o 100-3807-33-2020-401-3302, Maria Renilda Menezes da Silva, com o advogado doutor Dermival Rosa Moreira. Fora essas sustentações, a gente tem quatro processos que vão ser julgados como preferência. Um, por se tratar de embargo de declaração, que não comporta, né, sustentação oral, e três, porque foram realmente pedidos de preferência. Os quatro processos são da doutora Iris Conceição Campos Vidal, ou seja, os 04-6042-21-2020-401-3300, Joselita Nunes da Conceição, o 101-1764-91-2020-403300, Ivanete Santos de Matos, em seguida o 100-95596-2020-401-3300, Manuel Soares Costa Júnior, 101-4-7578-2020-401-3307, Geisimar Pires Viana Menezes. Esses quatro processos, doutora Iris, como eles são preferência, a gente faz eles antes dos demais, porque apenas se enuncia o voto e se colhe, né, o voto dos demais relatores. A gente também tem dois processos com impedimento meu, que vão ser votados por doutora Luísa. Quando a doutora Luísa estiver disponível, eu passo a presença para a doutora May e a gente faz a votação desses processos em que eu sou impedida. Doutora May, doutora Luísa, já está disponível? Estava perguntando a ela aqui, doutora, ela disse que me sinaliza, ela já em dois minutinhos ela entra, mas a gente pode, se quiser, ir adiantando as preferências. Fazendo as preferências, né? Aí quando ela entrar imediatamente, então, a gente... Doutora, acho que travou. Certo. Travou um pouquinho de nada a sua internet, doutora. Mas... A minha? Foi, mas vamos adiante. Qualquer coisa eu te sinalizo. Tá bom, ok. Então vamos começar com as preferências, não é isso? O primeiro processo de preferência vai ser o 00460442-21-2020-401-3300, Joselita Nunes da Conceição, de doutora Iris Campos Vidal. É o item 112 da sinopse da relatoria 1. Bom dia, doutora Iris, como vai? Um prazer revê-la, tudo bem? Bom dia, excelência, tudo bem. Pronto, esse é um processo de benefício assistencial, né? O recurso é da parte autora. Eu aqui estou mantendo a sentença de origem no sentido da improcedência. Eu acompanho o voto de Vossa Excelência, doutora Karen. Também acompanha a relatora. Então, chega aqui. Recurso da autora, né? Isso, doutora. Negar provimento ao recurso da autora. Então, a turma, por unanimidade, negou provimento ao recurso da autora. O seguinte vai ser, doutora Iris, também os próximos são todos da minha sinopse. Primeiro vai ser o 10-11-764-91-2020-401-3300, Ivanete Santos de Matos. Esse processo, também é uma preferência, é um pedido de salário maternidade, em que eu estou voltando a dar provimento ao recurso da parte autora, né, entendendo que aqui, embora as provas materiais elas estivessem de fato em nome da família, a gente percebe que a autora, no momento do parto, ela tinha 18 anos de idade, então ela vivia de fato com seus pais. Também restou provado que o genitor da criança reconheceu a paternidade apenas a partir de um exame de DNA, ou seja, não havia formação de uma unidade familiar com a mãe da criança, né? A gente tem aqui uma prova vasta em nome da família, da parte autora. A idade dela, o áudio também me pareceu bastante coerente, não vi divergências. Então, aqui, meu voto é no sentido de dar provimento ao recurso da autora, reformando a sentença de primeiro grau para julgar procedente o pedido e conceder o benefício de salário maternidade. Doutora May, como a senhora vota? Eu acompanho a Vossa Excelência, doutora. Doutora Karen? Eu também acompanho a relatora. Então, a turma, por unanimidade, conheceu do recurso da parte autora e deu-lhe provimento.
A preferência seguinte vai ser o processo 100.95.65.96.2020.401.3300, recorrente Manuel Soares Costa Júnior. Aqui a gente tem um processo de auxílio doença aposentadoria por invalidez com laudo desfavorável. É, a gente tem uma certa dificuldade, né, nessas ações de laudo desfavorável, de se divorciar realmente da perícia. A gente tem uma tendência a seguir as colocações periciais, apenas afastando quando a gente percebe que houve ou uma incompletude no laudo, ou quando, de alguma forma, se tem alguma contradição muito evidente em relação ao acervo probatório. Não é o caso. Aqui, na verdade, o laudo descreve que o examinado é portador de aptidão para o trabalho, malgrado seus antecedentes de doença de Crohn, diagnosticado em 2006, associado a quadro de asma alérgica e patologias neuropsíquicas, em acompanhamento médico regular, há cerca de 15 anos, os contínuos de medicação com bom controle terapêutico, sem evidências de natureza imperativa para as atividades habituais. Então, a gente percebe aqui que não existe nada que nos permita afastar essas conclusões da perícia, né? A gente tem aqui uma hipótese de remissão clínica para a doença de Crohn. A gente sabe que é uma doença que, quando tem a sua manifestação, ela pode realmente ser grave, mas, no momento, ela se encontra controlada, né? A gente tem, inclusive, alguns exames, como, por exemplo, a endoscopia, que aponta essa remissão clínica. Então, por força disso, por entender que a especialização do perito aqui é suficiente para investigar o quadro clínico da parte autora e por verificar qualquer motivo que permita que a gente se divorcie das conclusões periciais, eu estou voltando no sentido de negar provimento ao recurso. Doutora Bey, como a senhora vota? Eu acompanho a excelência, doutora. Doutora Kari? Também acompanho a relatora. Então, a turma, por unanimidade, conheceu do recurso e negou o provimento nos termos acima do julgamento. A preferência, o pedido de preferência seguinte vai ser o processo 1.01.475.78.2020.401.3307, em que é recorrente a Geisimar Pires Viana Menezes, também processo doutora Iris. É, aqui, a gente tem uma situação semelhante à anterior, né? A gente tem uma perícia feita em que se constatou que a autora, que tem 26 anos e é lavradora, ela tem alguns problemas de coluna, ela tem alguns problemas ortopédicos, mas o exame realizado pelo médico, eles não constataram um momento de crise álgica, né? Não constataram que a parte, nesse momento, tivesse tem condições de exercer as suas atividades. Foram realizados testes, diversos testes, que são tipo... Está cortando o áudio para mim. Está cortando? Tá. Eu não sei se está para os outros, mas para mim está... Para mim está bom, na verdade. Está dando para ouvir? Está dando para ouvir. Se não está tiver... como normalmente, assim, com muita qualidade, mas está dando para ouvir, sim, doutora, hoje. Certo. Então, diante dessa situação, né, em que a perícia, ela realmente constatou que, apesar da parte ter essas doenças ortopédicas, a doença, no momento, ela estava sob controle, não haveria, nesse momento, qualquer tipo de empecilho ao exercício da atividade profissional, e considerando, inclusive, a idade da parte autora, meu voto é no sentido de negar provimento ao recurso e manter a sentença. Doutora Bey, como a senhora vota? Eu acompanho Vossa Excelência, doutora. Doutora Kari? Acompanho a relatora. Então, a turma, por unanimidade, conheceu do recurso e negou o provimento. São essas as quatro preferências. Doutora Iris, eu nem dei bom dia à senhora, eu já estou um pouco agoniada porque a internet não está boa, mas seja bem-vinda à sessão, a senhora ainda vai continuar com a gente. É, vamos passar, então, agora os impedimentos, doutora Bey. Doutora Luísa, já está? Já está. Então, eu vou passar para a senhora a presidência, certo? Assim que terminar de votar os impedimentos, eu retomo, ok? Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia, oi, Karen. Tudo bem, Luísa? Como vai? Quanto tudo tempo. Bem. É, pois é. Que bom te ver. Bom dia, doutora. Bom obrigada dia, pela participação. É, doutora, são apenas dois impedimentos da sinopse da minha relatoria, impedimento da doutora Ana. São, sim, os itens 1 e o 136, certo? O item 1, o número do processo é o 102.008.9.2019.401.3300 e o 136 é o 103.10.34.04.2020.401.3300. Eu indago a doutora Karen se tem algum destaque nesses dois processos.
Não. Doutora Luísa? Igualmente, acompanho a relatora. Então, os dois processos ficam votados à unanimidade na forma em que propostos pela relatoria. Doutora, muito obrigada pela participação de Vossa Excelência, viabilizando esse julgamento. Relâmpago. Relâmpago, rápida. Isso. Obrigada. Boa ordem sempre. Bom dia a todos aí. Bom trabalho, boa sessão. Tchau. Bom dia, tchau. Doutora Ana, a presidência está devolvida. Está sem o microfone. Agora. Então, agora nós vamos passar para a sustentação oral propriamente na sua ordem de inscrição, né? O primeiro processo vai ser da doutora Camila Fortaleza Ferreira, é o processo 146-1050-2019-401-3302, a parte é de Nólia Oliveira da Silva, o item 113 da sinopse da relatoria 2. Doutora Camila, a senhora, por favor, eu vou pedir a senhora que se identifique, né? Diga o seu nome, número do AB, o número do processo, a parte pela qual a senhora sustenta. Em seguida, o regimento, a gente teve uma alteração, a previsão era de 15 minutos, agora passou para 10, né? O novo regimento que foi aprovado pelo TRF1 modificou o tempo da sustentação oral, mas normalmente a gente não tem maiores problemas com isso, não, é mais ou menos o tempo que se utiliza. Aí eu peço à senhora que esgote todas as suas colocações nesse tempo regulamentar para que depois a gente passe propriamente à votação, certo? A senhora está com a palavra. Primeiramente, bom dia a todas. Camila Fortaleza Ferreira, OAB 37794. Eu venho pela parte autora recorrente, Ednólia Oliveira da Silva. Eu vou ser bem sucinta, excelência, é um processo simples. A recorrente, ela postulou o benefício de aposentadoria por idade rural. Ela fez um requerimento junto ao INSS em outubro de 2018, em que comprovou todo o seu período de carência exigido. A parte autora, ela juntou diversos documentos, como exemplo de histórico escolar dos filhos, que são estudantes do povoado, ficha de associação comunitária e assistencial de Lajes do Batata, declaração de sindicato rural, certidão de inteiro teor de nascimento dos filhos, constando no local de nascimento, município de Jacobina, ficha clínica da unidade de atendimento médico desde 2004, bem como a carteira de vacinação dos filhos. Então, assim, a documentação da parte autora foi vasta de comprovar a sua condição como rural. Foi ouvida a parte autora em audiência de instrução, bem como o proprietário da terra em que a mesma trabalha, onde foi juntado também o contrato de comodato. Porém, excelência, o juiz de primeiro grau, ele levou em consideração que o marido da parte autora possui carteira de motorista com a categoria D e possui uma Kombi no nome do mesmo. Ela explicou em audiência que a carteira de motorista não foi um presente, como o juiz Acó fala na sentença, parecendo até de uma forma irônica, mas foi uma forma que os parentes dele tiveram de ajudá-lo quando ele foi para São Paulo para tentar uma vida, né? E não conseguiu, voltou. Então, ele utiliza a Kombi para poder ir para a roça, o que foi confirmado pelo dono da propriedade rural também. Então, o juiz Acó, ele só levou em consideração esse quesito da carteira de motorista e ainda condenou a parte autora em litigância de má-fé, dizendo que a parte autora ela tentou alterar a verdade dos fatos. E isso não aconteceu, excelência. A inicial ela é completa quanto à questão de todos os documentos. Tem TR, tem contrato, tem todos os documentos dos filhos, documento dos sogros também, que sempre residiram na zona rural. Então, a gente vem pugnando pela reforma da sentença e que, se esse não for o entendimento de Vossa Excelência, que pelo menos retire o dano moral, porque não é justo com a parte autora, que comprovou todo o seu, as suas alegações. Eu encerro a sustentação e agradeço a oportunidade. Ok, doutora, obrigada. Só vou colocar aqui uma coisinha e já começa a contar.
Bom, eu vou fazer uma pequena retificação em relação ao voto que eu apresentei inicialmente na sinopse, em relação a essa questão da litigância de má-fé, certo? Na realidade, em relação à questão da comprovação dos requisitos para a concessão do benefício, eu entendo que, de fato, não houve, né, a comprovação suficiente, porque a documentação ela é bastante recente. Essas documentações médicas, cartão de vacinação, comprovante de que filho frequentou a escola, na realidade, só prova o interesse rural, né? Na realidade, não comprovam que a parte tenha, de fato, exercido atividade lavradora, né? Os documentos que, de fato, vinculam a parte autora à terra, eles são bastante recentes, eles são de 2017, 2018 e 2019. A gente tem a declaração do exercício de atividade rural de 2017, a declaração sindical de 2018, um contrato de comodato assinado em 2018, e os documentos referentes ao imóvel rural, eles estão em nome de terceiros, sem vinculação de parentesco, né? Então, de fato, eu entendo que aqui a prova material ela não é suficiente para a comprovação do preenchimento do requisito exigido na lei do início de prova material, que abranja pelo menos uma parte substancial da carência, né? Existem também essas contraprovas que, de fato, esvaziam um tanto quanto a tese autoral, né, no sentido de que o marido possui um histórico colaborativo urbano, né, ele possui dois veículos automotores, a prova também não foi reputada tão satisfatória em audiência. Agora, de fato, aqui eu vou fazer uma retificação no meu voto para afastar essa condenação por litigância de má-fé, pelo fato de que eu acho que assim, a gente tem que ter o quê? Em vista que a improcedência ela não necessariamente importa em que se tenha uma má-fé daquele que teve a sua pretensão rejeitada, né? Assim, eu não vejo que propriamente tenha sido alterada a verdade dos fatos, apenas se defender uma tese de que com aqueles fatos era suficiente para que se tivesse aquela solução jurídica, para que se tivesse o acolhimento do pleito. Então, não vejo aqui que propriamente tenha tido uma índole fraudulenta na apresentação das provas das testemunhas, então eu acho que realmente é o caso de afastar a litigância de má-fé. Então, com essa consideração, eu faço uma pequena retificação em relação à súmula, vou fazer a alteração nos arquivos da turma para dar parcial provimento apenas para afastar a penalidade por litigância de má-fé. Doutora May, como a senhora vota? Eu acompanho a Vossa Excelência, doutora. Doutora Karen? Também acompanho a relatora. Então, a turma, por unanimidade, conheceu do recurso e deu-lhe parcial provimento, tá certo? Obrigada, doutora Camila. Muito obrigada a todas. Bom dia e bom trabalho. Ok. Vamos passar para o seguinte, que vai ser o item 14 da minha sinopse. É o processo 193.44.04.2020.401.3304. A parte é Sueli Maria de Jesus, o advogado doutor Leonardo Freitas da Cruz. Item 14 da sinopse da relatoria 2. Bom dia, doutoras. Bom dia, doutor Leonardo. Eu vou pedir que o senhor faça o mesmo procedimento da doutora Camila, certo? Que o senhor diga seu nome, o número da sua AB, o número do processo, o nome da parte que o senhor representa. Em seguida, o senhor dispõe de 15 minutos, 10 minutos, na verdade, que o regimento mudou, para sustentar e peço que o senhor esgote as suas colocações nesse prazo regulamentar, tá certo? Okay. O senhor já está com a palavra. Leonardo Freitas da DBA 23166. Advogado da senhora Sueli Maria de Jesus, recorrida, número do processo 193.44.04.2020.401.3304. Esse processo, doutoras, ela é uma ação com um pedido de benefício de auxílio-doença. Ele foi julgado procedente e o juiz determinou a implementação do benefício pelo prazo de 2 anos, mantendo pelo prazo de 2 anos, com advertência do artigo 101 da Lei 8.213, de 91. O INSS recorreu apenas com relação a esse prazo do benefício de 2 anos. O que eu gostaria de chamar a atenção de Vossa Excelência seria com relação ao laudo pericial, que entendeu pela incapacidade permanente da autora. Além do que, o próprio laudo diz que o tratamento e o controle da doença é incompatível com a atividade habitual da autora, que seria de lavradora. Ela é o pedido de auxílio doença rural. Outro ponto que eu gostaria de destacar, doutoras, é essa questão de ser rural. Quer dizer, para uma pessoa que já ela tem uma certa idade, ela não é uma pessoa nova,
ser reabilitado em outro benefício, conseguir, inclusive, um tratamento e o combate dessa doença sendo rural, do interior, é muito difícil. Por isso, a gente pugna pela manutenção da sentença com relação a esse caso estipulado pelo juízo de peso. Ok. É, o recurso é apenas do INSS, não é isso, doutor Leonardo? Justo. O senhor está apenas, vamos dizer assim, sustentando as suas contrarrazões recursais, não é isso? Sim. Bom, aqui a gente tem uma questão bastante simples, né? Porque, na realidade, como não houve recurso da parte autora em relação à modalidade de benefício, essa questão especificamente da incapacidade ser permanente, ela não pode ser auditada nesse momento, né? Na realidade, a gente vai ter o quê? Ou a sentença do jeito que está, ou a gente vai fazer uma modificação do que a sentença já trouxe. No caso concreto, a gente percebe de fato que o caso da parte autora é grave. Eu acredito até que é possível que futuramente até esse benefício venha a ser convertido, né? Porque ela tem uma incontinência urinária, um prolapso genital, ela teve em tratamento de diversas doenças de índole ginecológica, ela é portadora de fibromialgia e de lúpus. Então, de fato, ela tem uma situação bastante gravosa. Eventualmente, poderia ter sido até concedida aposentadoria por invalidez, mas isso aqui está fora do espectro de análise, já que o recurso é apenas do INSS. Aqui, a gente tem o pedido do INSS apenas de aplicação do tema 246 da TNU, né? A gente sabe que os precedentes vinculantes, eles, vamos dizer assim, diminuem bastante a nossa liberdade de agir, porque, na realidade, se a gente não aplica o precedente vinculante, o processo retorna para adequação. E essa sistemática do precedente qualificado, do precedente vinculante, deve justamente para que se pinga uniformidade na aplicação da legislação federal, né? Esse tema 246, ele veio pacificar uma dificuldade muito grande que existia em relação ao critério de fixação da DCP, né? Porque, na realidade, existia, sempre houve uma tendência dos juízes fixarem a DCP considerando a data da implantação, né? Isso, na verdade, sempre aconteceu. E esse tema 246 trouxe dois critérios. Ele prevê o seguinte: quando a decisão judicial adotar a estimativa de prazo de recuperação da capacidade prevista na perícia, o termo inicial é a data da realização do exame, sem prejuízo disposto no artigo 479 do CPC, devendo ser garantido um prazo mínimo de 30 dias desde a implantação para viabilizar o pedido administrativo de prorrogação. Quando o ato da concessão não indicar o prazo de 120 dias deve ser contado da efetiva implantação. Aqui, a gente tem que a perícia foi realizada no dia 8/2/2021 e estimou um prazo de 2 anos, né, para recuperação. A DCP, ela deveria ter sido fixada em 8/12/2000. Peraí. Na verdade, a perícia foi realizada em 8/2/2021, certo? Atestando justamente essa incapacidade com agravamento desde dezembro de 2019, né? Na realidade, aqui, a gente tem... Aqui eu preciso também fazer uma pequena correção só na data do voto, porque, na realidade, esses 2 anos, ele deveria ser contado a partir da perícia, né? E não a partir da implantação. Então, na realidade, a DCP do benefício deveria ter sido fixada em 8 do... A DCP... A DCB, ela deveria ter sido fixada em 8/12/2023, não é isso? Isso. Deixa eu ver, deixa eu só conferir aqui rapidinho. Só um minutinho. É isso mesmo. Na realidade, o juiz, ele deixou, né, de fixar propriamente. Então, na realidade, aqui a gente aplicando, vamos dizer assim, aplicando esse tema 246, essa previsão, essa estimativa de recuperação da capacidade prevista no laudo, só estou conferindo a data, que me parece. 8/2/2021, doutora, desse ano, a realização da perícia. Pronto. Então, 10 meses, né? 10 meses, na realidade, é essa a diferença, né? É porque eu tô... Tá certo mesmo como tá no voto.
É porque, na realidade, é um outro que tem aqui a previsão de 2 anos, eu acabei misturando um caso com outro. Mas a previsão do perito é de 10 meses. Então, com isso, a gente iria para 8/12/2021. Passaria de 8/2/2021 para 8/12/2021, considerando a data da perícia. Então, por força disso, aplicando esse tema 246, ao caso concreto, a previsão seria justamente de fixar a DCB em 8/12/2021, mas sendo facultado a parte autora, caso não se sinta recuperada, pedir a prorrogação nos 15 dias que antecedem a previsão de cessação. Então, meu voto é no sentido de dar provimento ao recurso do INSS para aplicar esse tema 246. Doutora May, como a senhora vota? Eu acompanho Vossa Excelência, doutora. A gente tem aplicado, até por ser cogente mesmo, é vinculante, né, aos nossos julgados, a observância dos precedentes qualificados advindos da TNU. Então, como a gente tem feito, é dessa forma mesmo. Doutora Karen? Eu acompanho também, a segunda turma também está fazendo isso. Então, a turma, por unanimidade, conheceu o recurso do INSS e deu-lhe o documento fixando a DCB do benefício em 8/12/2021. Então, Leonardo, muito obrigada pela participação. Obrigado, excelência. Bom dia a todos. Próxima oportunidade. Obrigado. Agora, o processo seguinte vai ser da sinopse da relatoria 1, vai ser o item 10/12/728/09/2019/4304, a parte é Jorge Costa Conceição, o advogado é Dr. João Cláudio Silva Gonçalves, item 167 da sinopse da relatoria. Bom dia. Bom dia, doutor. O senhor já ouviu o procedimento, né? Aí eu peço que o senhor se identifique, diga o número da sua AB, o seu nome, o número do processo e a parte pela qual o senhor sustenta. Em seguida, o senhor dispõe de 10 minutos, ok? Ok. Bom dia, João Cláudio Silva Gonçalves. OAB 20210, processo número 10/12/728, dígito 09/2019/401/3304. Sou recorrente, parte autora Jorge Costa Conceição. Serei breve, o processo ele trata-se de uma sentença procedente em parte, em que o juízo de piso ele não concedeu um período em que é um processo de aposentadoria com conversão de tempo especial em tempo comum, o recorrente ele laborou nas funções de frentista e na função de vigilante. Ocorre que na procedência do pedido, o juízo ele não concedeu o período de especial a um contrato existente no período de 17/4/97 até 18/12/2005. O recorrente ele fomentou o pedido de prova para que fosse produzido em sede de instrução a possibilidade de que o vigilante elaborava em condições de periculosidade por ele laborar armado. Ocorre que ficou impossibilitado o recorrente de juntar prova documental, vez que a empresa Mag e Vig Segurança, como muitas empresas do setor de terceirização, elas fecharam, as empresas fecham, e o vigilante ele acaba não tendo acesso à documentação, seja o SB40, seja o PPP, em que descreva com exatidão as atividades que ele exerce e a periculosidade, especialmente quando ele labora em um ambiente armado. Pedimos e reiteramos o requerimento, mas o juízo de piso ele indeferiu, e com base nesse indeferimento, o recurso tem como tópico 1 pedido de nulidade, retorno do processo à vara de origem para que seja fomentada tal prova. O segundo item em evolução, caso essa matéria processual não seja acatada, é que na planilha de cálculo acostada no processo existem erros materiais que necessitam ser corrigidos, em especial no item 6º, que é o período aplicado na planilha, em que a data da finalização do vínculo consta dia 24/5, quando, na verdade, há um erro material em relação ao dia 4/5 e também ocorre em relação ao 10º período, em que na CTPS consta que a relação laboral finalizou dia 28/10/1990, mas na planilha acostada ao processo pelo juízo de piso consta 1º/10/1990. Em razão desses argumentos, pedimos vênia à sentença de piso, para que, caso não seja acatada a tese de nulidade e retorno dos autos, que seja acatada a tese de retificação do erro material constante na planilha, vez que o pedido fora deferido, sim,
de aposentadoria diante da conversão do tempo especial para comum, conversão parcial, vez que o período de 97 a 2005 não foi acatado tal pedido. Em razão desses termos, é que se manifesta o recorrente. Obrigada, doutor, pela sustentação de Vossa Excelência. É bem didática. A gente tem aqui, na realidade, um pedido de aposentadoria por tempo de contribuição, com reconhecimento aqui de vínculos laborais em condições especiais. Aqui nós temos dois recursos, um do INSS e um da parte autora. Em relação ao recurso da parte autora, né, estou aqui afastando, propondo o afastamento da preliminar de nulidade da sentença em razão do cerceamento do direito à prova, tendo em vista que, via de regra, nós temos reconhecido aqui na quarta turma, né, e esse entendimento de algumas outras também relatorias dessa turma recursal da Bahia, no sentido de que a documentação ela precisa vir aos autos trazida pelo próprio segurado, né? Ou seja, qualquer ausência dessa documentação e inexatidão, a gente teria que realmente instaurar uma linha entre empregado e empregador, né? Então, essa prova, essa competência, portanto, não seria da Justiça Federal, né, solucionar controvérsias relacionadas à ausência ou inexatidão das informações constantes de PPP, ou até mesmo a sua ausência, como é o caso concreto. Então, a razão disso, eu estou afastando aqui a preliminar, né, há um enunciado FONAGEF nesse sentido, que é o enunciado 203, aprovado, né, em fórum pelo Brasil. Então, a gente tem tido esse entendimento. Em relação às duas outras questões, que são de correção de erro material, de fato foi verificado por essa relatoria a inexatidão das informações e corrigido. Então, eu estou aqui corrigindo o sexto período, né, para que ele passe a ostentar termo final em 24 de maio de 1983, e o segundo período teria que ostentar data final em... Perdão, deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Sexto período vai até 83 e o décimo período findou em 1º de outubro de 1990. Perdão. Na verdade, não é primeiro. Constante da prevalência, data constante da CTPS. Ah. 28 de outubro de 1990. Então, estão retificados esses dois períodos. Com a retificação, houve um acréscimo aqui do tempo de contribuição. Eu pedi também para que fosse realizada a revisão da renda mensal inicial com base nessa nova conta. E, basicamente, é isso. Sentença mantida em sede da mais termos, ratificando que o recurso do INSS foi integralmente desprovido, que era apenas a questão da tese, do enquadramento das atividades perigosas após 5 de março de 1997, e a questão da tese em relação ao vigilante e em relação ao frentista, a questão da impossibilidade de enquadramento pela mera apresentação da CTPS, o que essa turma vem, na realidade, reconhecendo em relação ao vigilante antes de 95. Então, com essas considerações, eu dou provimento, em parte, ao recurso da parte autora e nego provimento ao recurso do INSS. Ok, muito obrigado. Saúde a todas. Bom, agora vou colher os votos. Eu acompanho, doutora Miriam, Vossa Excelência. Doutora Karen, como a senhora vota? Eu também acompanho, aqui salientando também que lá na segunda turma, o entendimento majoritário é que essas questões entre empregado e empregador, eles devem ser resolvidos na instância apropriada, que a gente tem justamente uma justiça para isso, que seria a justiça do trabalho. Acompanho a relatora. Então, a turma, por unanimidade, conheceu o recurso do INSS, negou em provimento, conheceu o recurso da parte autora e deu em parcial provimento nos termos do voto da relatora. Obrigada, doutor. Até a próxima oportunidade. Obrigado, bom dia, saúde a todos. Agora nós vamos passar para o próximo item. Então, agora a gente vai passar para... Serão dois processos, doutora Brisa Laís. Um das novas da relatoria 2 e um das novas da relatoria 1. Primeiro vai ser o 100-22-56-18-2020-403302, Vitor da Silva Fernandes. A doutora Brisa Laís irá sustentar o item 83 da sinopse da relatoria 2. Doutora, bom dia para a senhora. A senhora vai ter duas apresentações aqui com a gente, né?
Então, eu vou pedir à senhora que inicialmente se identifique com seu nome, número do AB, número do processo, nome da parte pela qual a senhora sustenta. E em seguida, a senhora dispõe dos 10 minutos regulamentares, ok? A palavra está com a senhora. Ok, bom dia a todos, obrigada. Primeiramente, me identificar, Brisa Laís Dourado Rodrigues, OABBA 48802. O processo a ser sustentado é o 122.56.18.2020.401.3302, em nome de Antônio da Silva Fernandes. Vou sustentar o recurso da parte recorrente. Então, trata-se de auxílio-doença que foi indeferido pela sentença de primeiro grau baseando-se no laudo. Já entendendo como essa turma vota em relação às perícias negativas, eu vou apenas reforçar o relatório médico de D2258-18888, página 1, que se encontra ilegível nos autos, mas ele foi transcrito em réplica. E o recorrente é portador de diabetes múltiplas e hipertensão arterial sistemática. Apresenta plaquetomia de número 36, secundária a hipertensão portal esquizotomática, sem possibilidade de cura. Tem ainda artrose grave de joelhos, aguardando cirurgia. Com dificuldade para andar, necessitamos de auxílio de muletas. Paciente com várias doenças crônicas limitantes incuráveis, ou seja, diante do relatório médico e de todas as provas mantidas nos autos, impor ao autor retorno à sua atividade laboral, ou seja, atividade de pedreiro, condená-lo ao agravamento de sua condição física. Nota-se que esse necessita de processo cirúrgico, ainda não realizado por culpa exclusiva de falta de vagas no Sistema Único de Saúde. Analisando a condição econômica, a profissão e a situação de saúde do autor, requer o deferimento do auxílio-doença ou, se assim não entendeu, a remarcação de nova perícia médica. Pede deferimento. Ok, doutora. É aquela questão, né, que a gente já falou aqui um pouco antes, de que, assim, para que a gente tenha justamente um afastamento da perícia, a gente tem que ter o quê? Ou um divórcio em relação à perícia, em relação à prova documental, ou, de fato, uma incompletude nas informações colocadas. Porque, na realidade, a finalidade da perícia é justamente subsidiar o operador do direito numa área do conhecimento que ele não domina, né? Que é a área médica. Então, a gente tem esse cuidado, né? Nessa sessão, inclusive, a gente está trazendo alguns casos de anulação de perícia, justamente por algum motivo, por algum vício, por alguma incongruência, por alguma lacuna, mas não é o caso da hipótese concreta, né? O perito, ele pontua no laudo que o autor tem história de dores lombares e joelho esquerdo, mas não comprova qualquer tipo de tratamento ou acompanhamento. Foi ontem a consulta para obter laudo. Antes disso, última consulta para tentativa de controle de sintomas foi em dezembro de 2019. Faz acompanhamento no PSF pela hipertensão diabetes, vem caminhando com muleta que não possui sinais de uso habitual. Afirma que a usa diariamente há 2 anos, mas a borracha ainda é nova, não comprova fisioterapia e não há indicação cirúrgica. Então, apesar da gente não negar que ele tem uma patologia, aqui a gente não verifica, na hipótese, motivo para se divorciar do laudo pericial. Não vejo nenhuma nulidade aparente, nenhum vício concreto que permita a realização de uma nova perícia. Então, por força disso, meu voto é no sentido de negar provimento ao recurso, mantendo a sentença. Doutora Bey, como a senhora vota? Eu acompanho Vossa Excelência, doutora. Doutora Karen? Eu também acompanho a relatora. Então, a turma, por unanimidade, conheceu do recurso e negou-lhe o provimento. Doutora, muito obrigada por essa sustentação. A senhora vai fazer a próxima, não é isso? Agora, o processo da sinopse da relatoria 1 vai ser o item 000-687-67-2018-401-3302, Raio de Filha dos Santos. Aí eu vou pedir à senhora o mesmo procedimento, tá certo? Para que fique registrado, ok? Certo. Advogada Brisa Laís Dourado Rodrigues, OABBA 48802. Processo é 000-687-67-2018-401-3302.
a parte recorrente a que se estende é Raio de Filha dos Santos. Esse processo trata-se de aposentadoria por idade. Percebe-se que a autora ela já possui qualidade de segurado, insegurada especial. Então, assim, o processo ele é vasto, ele é de 2018, tratando-se a respeito apenas das partes controversas, a qualidade de segurado especial a ela foi negada pelo fato de o marido, já falecido, ele tem vínculos, possuiu vínculos urbanos até o ano de 2001 e faleceu no ano de 2016. Então, do ano de 2001 ao ano de 2016, há um lapso de 15 anos em que ele não possuía mais a qualidade de vínculo empregatício. Então, assim, nesses 15 anos, ele permaneceu em labor rural juntamente com a sua esposa. Em relação à senhora Railde, observa-se que ela é nascida e criada em labor rural. Ou seja, da certidão de nascimento à certidão de nascimento dos filhos menores, todas são no sentido de que nasceram em fazenda, na fazenda Amargosa. Chama atenção para o fato de que a autora, por ela ser uma trabalhadora rural nata, não possui provas de ano após ano, mas também não possui nenhum veículo urbano. A propriedade era em nome do seu marido. Anteriormente, ela laborava juntamente com os pais. Existe provas de endereço, e as declarações dos filhos, só que reforçam que ela não possuiu nenhum endereço urbano, bem como tem escritura, é possuidora da própria fazenda, estando em nome do marido, como a gente percebe nos autos, e que existe filiação sindical, contribuição de filiação sindical anterior aos anos 90 até o momento, de forma contínua. Podemos ressaltar também que a certidão de vacinação animal, há também caderneta de vacinação dos filhos com endereço rural, a contribuição do INAMP desde o ano de 87, ou seja, todas as provas elas vão no sentido de colaborar com que a autora sempre laborou em labor urbano, ou labor rural, perdão. Por essa razão, requer que seja e a sentença de primeiro grau seja reformada, pede deferimento. Obrigada, doutora Brisa, pela sustentação. E esse processo, até antes mesmo de ser selecionado para sustentação, foi objeto até de diligência, eu pedi o áudio, tive a oportunidade de ouvi-lo. Vou repassar aqui apenas porque, como é uma questão que é um caso bem limítrofe, apenas a documentação que está nos autos, O que eu observei de forma geral é que a documentação relativa à origem dela é realmente da zona rural, Então, a gente tem aqui os filhos, ela se casou, tem na certidão de casamento, a profissão de lavrador do esposo, local de nascimento dela na zona rural, dos três primeiros filhos, mas o que a gente observou ao longo do tempo é que essa prova ela ficou toda realmente situada no passado, Então, as provas atuais da atividade rural, elas não foram suficientes para demonstrar esse retorno, A gente também tem aqui, então, só repassando aqui, as certidões de nascimento dos três filhos, são cinco, três nascidos na zona rural, na Fazenda Amargosa. A gente tem um comprovante da COELB de 2010, 2017 dela, aqui na Várzea do Boca, a terra que supostamente, em forma a trabalhar, na realidade está em nome do cunhado, ex-cunhado, no caso do cunhado, irmão do ex-marido falecido, mas também todas elas da década de 90. A declaração de sindicato no ano 2013 somente,
O comodante aqui, no caso, é irmão, né, do falecido esposo dela, né, com a origem aqui da terra no passado, né, da família do marido, né, e basicamente é isso. Então, as provas de reingresso, de retorno e de uma consolidação de uma vida após esse afastamento da zona rural pelo esposo é que, para mim, não ficaram, assim, cabalmente demonstrados. São muitos anos da década de 90 para cá. Então, assim, eu entendo que seria razoável a gente ter essa prova no processo, uma prova de reingresso, principalmente quando a gente tem, não é nem tão importante essa prova quando a gente não tem saída, mas quando a gente tem saída, a gente tem, né, vamos dizer assim, um cuidado maior, porque a prova do reingresso tem que existir. E, paralelo a isso, a gente teve esse processo, de fato, de pensão por morte, né, de um marido falecido no ano de 2016, e que na data do óbito, portanto, então veja só que não é basicamente somente o afastamento para a atividade urbana até o ano 2001, porque o marido faleceu no ano 2016, não foi considerada robusta, né? Há documentos pessoais do marido, CTPS, RG, dados da Receita Federal consignando aí endereço lá em São Paulo, né? Então, e como toda a prova dela, inclusive a prova da própria terra é do marido, a certidão de casamento é do marido, né? Tem a questão dos filhos, mas isso já há muito tempo, na década de 80, 86, 87, 85. Então, eu entendi aqui, pela manutenção do entendimento do juízo de origem, que é quem tem contato, apesar de ter visto o áudio dessa audiência, é quem tem contato com as partes e está mais próximo, né, da colheita da prova. Então, em razão disso, eu estou aqui mantendo a sentença de origem e negando o provimento ao recurso da parte. Eu vou acompanhar a Vossa Excelência. A gente teve até a oportunidade de discutir esse caso, né? Então, um caso que a senhora realmente pediu e fez uma diligência maior, teve um cuidado especial, mas eu concordo com a conclusão de Vossa Excelência. Doutora Kari? Eu também acompanho a relatora. Então, a turma, por unanimidade, conheceu e negou o provimento de recurso na conformidade do voto da relatora. Muito obrigada, doutora Brisa. Até a próxima oportunidade. Obrigada a todos. Eu agradeço o cuidado, tá? Obrigada. Bom dia. Tchau. Bom dia. Tchau, doutora. Agora, o próximo processo de sustentação oral vai ser o item 129.02.47.2019.401.3307. É um processo em que a parte recorrida é a Mastercard Brasil, Solução de Pagamento Limitada, e o advogado é o doutor Lucas Santos Pérez. Doutor, eu acho que, desculpe, não sei, o de Rosenita antes, é o 103.7579, acho que sim, doutora. Mas aqui na minha lista aparece. Aparece sim, o 130, me perdoe. É de doutora Isa de Souza Macedo. Realmente, eu pulei. Doutora Isa, me desculpe. É o item 103.7579.90.2020.401.3304, a parte Rosenita Alves de Sena, item 130 da sinopse da doutora May, da Relatoria 1, advogada doutora Isa de Souza Macedo. Doutora Isa, está? É até do escritório de doutora Isis, né? Normalmente ela sustenta. A gente passa para o seguinte, né? Não, a gente está aqui entre os advogados nominados no chat. Não, no chat não. Tô. Não está não, né? Pronto, a gente passa para o seguinte, depois a gente vai chamar. Então, é o processo da Mastercard Brasil Solução de Pagamento. Doutor Lucas Santos Félix, é o item 170 da sinopse da relatoria 1, é o processo 129.02.47.2019.401.3307, item 170, doutor Lucas Santos Pérez. Bom dia a todos. Bom dia, doutor. O senhor já ouviu as orientações, né? Então, vou pedir ao senhor que declare seu nome, número do AB, número do processo, nome da parte que o senhor representa. Seguida, 10 minutos. Ok? Obrigado. Advogado Lucas Santos Vélez, OAB Pernambuco 54013. Esse recurso é referente ao processo de número 1002.902.47.2019.401.3307. Eu represento a parte recorrente, a Mastercard. Bem, na petição inicial, a parte autora alega, em síntese, que o atentado impediu passagens aéreas em seu cartão de crédito
recebeu a informação de que não foi possível realizar o pagamento com o referido cartão. Diante disso, ingressou com a presente demanda requerendo danos morais. A sentença de piso julgou procedente em parte pedido da parte recorrida para condenar as réis, no caso Mastercard e a Caixa Econômica Federal, ao pagamento dos danos morais no valor de R$5.000. Bem, a princípio, como foi sustentado em defesa e no presente recurso, a Mastercard entende que é parte ilegítima para figurar no presente, no polo passivo da presente demanda, uma vez que apenas fornece serviço de licença de uso da bandeira do cartão, não celebrando nenhum contrato com o titular. Certo que este o adquire mediante adesão junto à instituição financeira. Nesse sentido, o emissor do cartão de crédito, no caso, a Caixa Econômica Federal, seria responsável pelos supostos prejuízos causados à parte recorrida. Subsidiariamente, destaque que a Mastercard não deve ser compelida ao pagamento de danos morais em favor da parte recorrida, pois não houve comprovação da prática de qualquer ilícito praticado por esta recorrente em desfavor da parte recorrida. Logo, considerando que a Mastercard não possui nenhuma ingerência sobre a utilização do cartão de crédito, entendo que deve ser afastada a condenação de danos morais, ou não seja de entendimento desta turma, e pelo afastamento das morais, que seja reduzido para o da condenação, em respeito ao específico da razoabilidade e proporcionalidade, uma vez que esta foi fixada em R$5.000. Uma vez que, mesmo com a negativa da compra, com a utilização do seu cartão de crédito, a parte recorrida narra na petição inicial que conseguiu concluir as compras de passagens aéreas utilizando o cartão de crédito de terceiros. Ressalta-se, por fim, que a Mastercard apresentou o presente recurso, argumentando que a mera representante bandeira de cartão de crédito objeto da presente demanda e não mantém com o recorrido, nem com qualquer outro portador, relação nenhuma, de fato ou de direito, sendo parte absolutamente ilegítima para compor o polo passivo desta demanda. Nestes termos, a recorrente requer que seja conhecido e provido o presente recurso para que haja reforma da sentença reconhecendo a ilegitimidade passiva da Mastercard, e acaso não seja esse entendimento, e seja afastada a condenação de danos morais ou subsidiariamente a redução do valor da indenização fixada. Obrigada, doutor Lucas, pela sustentação do senhor, breve e objetiva. Basicamente, são esses pontos mesmo no recurso. O recurso é unicamente da Mastercard, né? Houve aqui uma negativa de transação uma companhia aérea, TAP. Em relação à preliminar de legitimidade, a jurisprudência sólida do STJ, no sentido de que a responsabilidade, no caso, seria solidária por auferir também benefícios, então, perante o consumidor, teria aí essa responsabilidade solidária, né? Razão pela qual, e aí, no caso, seria até uma questão de mérito, né? Razão pela qual a própria preliminar de legitimidade ela é de ser rejeitada. Quanto ao dano moral em si, na hipótese concreta, esse processo até me chamou a atenção também, normalmente essa turma recursal, em relação às transações bancárias negadas, pura e simplesmente, sem qualquer outro dano anexo, não tem sido objeto, via de regra, né? E aí realmente é uma questão de prova, vai ver caso a caso, de condenação em danos morais. Não obstante, né, quando a parte consegue demonstrar e ter havido algum outro constrangimento ou dano anexo, aí a gente tem concedido essa indenização, observando, obviamente, a prova dos autos. No caso aqui, ele conseguiu provar que, na realidade, ele estava gerindo aí a viagem de um grupo, né, em que houve, portanto, um constrangimento perante esse grupo, porque seria ele o responsável pela emissão das passagens, então, e que não haveria outra possibilidade de utilização de outro cartão de crédito. Então, em razão disso, de uma frustração, de uma expectativa e de ter havido uma exposição externa, a gente entendeu aqui pela indenizabilidade dessa conduta. Especificamente em relação ao valor do dano, não obstante, a gente tem entendido aqui, de acordo com os patamares adotados por esse colegiado, considerando que não foi um dano de grande monta, né, pela redução do valor aqui arbitrado de R$5.000 para R$3.000. Então, o meu voto é no sentido da parcial provimento ao recurso da Mastercard apenas para reduzir o valor do dano de R$5.000 a R$3.000. É como voto, doutora.
E a gente ontem até teve a oportunidade de discutir na prestação esse processo especificamente, né? Essas situações de... Eu tinha um entendimento diferente de Vossa Excelência em relação a essa questão da legitimidade, né? Anteriormente eu entendia que a legitimidade seria só do banco, mas fizemos uma pesquisa juntas até a doutora May, e vimos que realmente o CJ já se posicionou de forma firme, no sentido de que a bandeira também tem alguma vantagem econômica em oferecer a sua chancela para as operações comerciais. Então, por conta disso, a bandeira oferece algum tipo de lucro, então ela entra na cadeia de fornecedores para fins consumeristas, então também se torna solidariamente responsável pelo dano. Em relação à questão do dano moral em si, a situação, inclusive esse motivo a doutora May até reduziu o valor, porque é uma situação que normalmente a gente qualificaria como mero aborrecimento aqui na quarta turma. Mas ela tem esse agravante de que a compra ela se destinava a um grupo. Né? A gente até conferiu que existia realmente reserva de hotel em nome das mesmas pessoas, a tentativa de compra de passagens para um grupo de 5 pessoas, salvo engano. Então, de fato, o autor também afirma que não dispunha de outro cartão, né? Então, de fato, ela se diferencia das situações ordinárias por causa desse viés, né? Dessa compra de passagens coletivas. Então, por força disso, eu não vejo como variado o entendimento do Dr. May. Não é o que usualmente nós fazemos na quarta turma nessa situação de compras, mas esse caso tem essa particularidade. Então, por essa razão, eu vou acompanhar o voto da relatora. Doutora Karen? Eu acompanho a relatora. A turma, por unanimidade, conheceu do recurso e deu-lhe parcial provimento. Obrigada, doutor Lucas. Até a próxima oportunidade. Obrigado, doutor. Agora nós vamos para o próximo item. Eu vou... Acho que a doutora Isa não está ainda, não, né, Marcos? Doutora Isa de Souza Macedo. Não, doutora. Inclusive, também já chequei o convite, foi enviado. Está aí no chat também dos participantes, mas não confirmou e ainda não está presente. Tá. No final, eu torno a chamar, só por encargo de consciência. Ok. O processo seguinte vai ser o 101-88954. 4-2019-403300, de Floriza Maria de Azevedo Costa, é também um processo da sinopse da relatoria, é o item 137, e o advogado é o doutor Jonas Ferraz Maia. Doutor Jonas, está presente? Estou sim, excelência. Só um minutinho, por gentileza. Ok. Doutor Jonas, o senhor já conhece o procedimento, né? O senhor vai dizer o seu nome, número da sua AB, número do processo e a parte que o senhor representa, e seguir o senhor dispõe de 10 minutos para apresentar, tá certo? Ok. Muito obrigado. Sou Jonas Ferraz Maia, OAB Bahia, 26373. O processo é de número 101-8895. Dígito 54, de 2019, 401-3300. 23ª vara, eu represento a senhora Floriza Maria de Azevedo Costa. Ela é autora, ora recorrente. Cumprimentando a todos os presentes, especial a excelente senhora relatora, que cuidou desse processo com muito cuidado, como assim fez com os demais que são submetidos à vossa análise. É um processo que discute um assunto de repercussão nacional, em que, ora, a imprensa diz que o entendimento é de que não é possível se fazer correção dos valores relacionados ao PIS, ora, a imprensa noticia de que esses processos foram suspensos, aguardando deliberação de instâncias superiores, de órgãos julgadores superiores. Mas, nesse caso específico, a sentença de PIS foi julgada improcedente, com o entendimento de que o Banco do Brasil não deveria figurar no polo passivo e com o entendimento de que não deveria ser feita a correção em função de uma suposta prescrição desse direito e, por fim, com o entendimento de que não haveria, naturalmente, danos morais por conta da não ocorrência da correção. Então, nosso recurso foi bastante cuidadoso e focado no sentido de tentar trazer uma melhor reflexão de Vossa Excelência a esse respeito, porque não é razoável no nosso sentir que uma trabalhadora, uma senhora psicóloga, que desempenhou suas atividades por 37 anos, ao final da sua jornada, tenha a informação de que fora corrigido
a título de PIS-PASEP, um valor, uma contribuição que ela fez durante toda a sua jornada profissional, no valor de apenas R$ 2.429,23. Nosso entender foge até ao princípio da razoabilidade, princípio da legalidade, conforme demonstrado no recurso. Nós trazemos, inclusive, diversos julgados no sentido de que é, sim, imperioso reconhecer essa correção, essa necessária correção. E para iniciar, tentando rebater ponto a ponto o que foi dito na sentença de piso, eu gostaria de ponderar com Vossa Excelência a posição do juiz Acor, que data máxima venha entendeu que o Banco do Brasil não seria, não deveria figurar no polo passivo dessa ação. Primeiro porque, como fora reconhecido que a União figurava no polo passivo, naturalmente, essa competência é avocada e o Banco do Brasil também deve compor a presente lide. Não há sentido de se fazer uma ação judicial contra o Banco do Brasil e se fazer outra ação judicial contra a União. Não há sentido nisso. Então, considerando que a União fora reconhecidamente figurante no polo passivo e por não haver dúvidas de que é o Banco do Brasil que administra esse fundo, pedido em sede de recurso é para que seja feita uma reflexão nesse sentido e que o Banco do Brasil seja configurado como legitimamente ente figurante do polo passivo da presente demanda. No seguinte, o segundo item é o que trata da prescrição. Não há que se falar em prescrição, Excelência. Eu sei que Vossa Excelência tem o conhecimento, posso humildemente reconhecer, infinitamente superior ao meu, já que advogo há apenas 10 anos. Mas não há que se falar em prescrição de um direito em que só se teve reconhecimento no momento da aposentadoria. A autora não poderia reclamar uma correção de um valor que ela não tinha acesso ainda. Não tinha direito de sacar o PIS enquanto ela trabalhava. Então, considerando que ela se aposentou no dia 29/3/2016, a partir daí sim é que lhe foi dada a oportunidade para se recorrer daquele valor absurdo que ela descobriu que era apenas R$ 2.429, diferente dos valores, dos índices que são aplicados atualmente para a correção de PIS-PASEP. Nós fizemos uma conta e apresentamos, tanto na petição inicial quanto no recurso, que nos índices aplicados atualmente, o valor de correção somaria o valor de R$ 59.524,79. Algo que é, se tratando assim, não precisa nem ser matemático, assim, com bastante conhecimento, condizente com alguém que desempenhou suas atividades com um salário relativamente razoável, pelo período de 37 anos. Então, rebatendo essa questão da legitimidade passiva, rebatendo essa questão da necessária correção e da prescrição, que não há o que se falar, considerando que ela se aposentou apenas em 2016, é que nós entendemos que deve sim os acionados serem condenados a indenizar a título de danos morais a essa autora, essa trabalhadora, até para talvez tentar alcançarmos o caráter pedagógico, mais pedagógico do que punitivo. Não é que se fala em punição ao Banco do Brasil por não ter corrigido de forma correta, mas um caráter pedagógico, para que eles entendam, para que eles aprendam que não há motivo justo, não é razoável que uma trabalhadora desenvolva suas atividades por tanto tempo e receba apenas R$ 2.000 a título de correção de um valor que ela depositava mensalmente. Então, por esse motivo, nós entendemos também que ainda a indenização por danos morais é devida. Sendo essas minhas razões do recurso, parabenizo aos organizadores dessa sessão, a Vossa Excelência que me acompanharam e me ouviram com muita atenção e concedo a palavra para a continuidade do julgamento. Obrigado. Obrigada, doutor Jonas, pela sustentação, né? Esses são processos que, na verdade, eles se repetem, né? E aqui na quarta turma, a gente, de fato, começou a diferenciar as situações, né? De quando a parte pede pura e simplesmente os expurgos da época, né, Plano Verão, Bresser, Collor, e esses processos em que a parte pede a correção daquele saldo que vem em conta na época da jubilação, né, do trabalhador, né, em relação, por isso é que, considerando o pedido realizado e a causa de pedir, né, no que tange especificamente a falta de correção, a gente tem afastado essa preliminar de prescrição, porque esse é um caso em que a parte pede a correção daquilo que foi sacado por ocasião da aposentadoria, e consoante jurisprudência uniformizada no STJ, né, a partir daí contaria, então, a prescrição. Então, inicialmente, em relação
a questão da legitimidade, a gente tem reconhecido, contudo, que é exclusiva da União mesmo, mantendo aqui apenas a União no feito, né? O banco seria o mero gestor do saldo, então, a eventual condenação até, se ocorresse, ela teria que recair sobre a União, né? Porque ela quem administra determina quais são os índices de correção, né? Que seriam, a não ser que tivesse aqui, como a causa de pedido, ela se volta a uma ausência de correção correta, né? No caso, devida, né? Aponta uma incorreção, uma defasagem nesse valor, então seria aí exclusivamente a legitimidade da União. Em relação ao mérito, né? A gente, né? Aqui tem uma explicação um pouco grande, né? A gente tem aqui entendido via de regra que não havendo demonstração, e pelo menos até esse momento ainda não encontrei processo que tenha demonstração específica de incorreção com evolução do saldo e com aplicação aí dos índices legalmente previstos, né? Porque esses índices eles são inafastáveis, né? Eles estão previstos em lei e não podem ser afastados, então a gente não tem reconhecido. Então a gente precisa, independentemente dessa argumentação da ausência de justeza ou de razoabilidade, a gente não tem como interferir e criar um índice de correção que reflita aí aquilo que a parte entenda como devido, porque os índices legalmente previstos são inafastáveis, né? Isso via de regra, como o fundo é público, da mesma forma acontece com o FGTS, a não ser que o Supremo se manifeste pela incondicionalidade, nós não temos como afastar aquilo que está legalmente previsto, né? Em relação à parte autora, eu fiz alguma digressão aqui no meu voto, no item 8, né? E eu ainda pontuei aqui, né, que ela se aposentou no ano 2016, procedeu ao levantamento de R$ 2.429 e alguns centavos, né? Eu observo também que créditos na conta, né, discriminados como distribuição de reservas, rendimentos, atualização monetária, essas rubricas estão lançadas lá no extrato, né, nos extratos. Percebe-se também que houve aqui, portanto, algum creditamento, né, que foi sem creditamento, pelo menos do tempo que está aqui demonstrado nos autos. Eu vejo também que tem pagamento aqui, pagamento, rendimento, FOPAG, fonte, né, no caso, pagadora, pagamento, rendimento, caixa, pagamento, rendimento, alguma uma conta específica aqui nominada, então, a qual acredita-se realmente ser titularidade da parte autora. Então, à vista da documentação que tem nos autos, especificamente dos extratos, aqui a gente não tem como afastar o que tem, né? A gente também não pode perceber que existe um creditamento, se é a menor ou se não é, isso teria que ser demonstrado seguindo aí o critério legal, que não se caberia ao Poder Judiciário substituir esse índice. Então, em razão disso, eu tenho entendido pela improcedência do pleito. Obviamente, com a improcedência do pleito principal, o pleito dano moral também, ele termina sendo prejudicado, né? Fica prejudicado, certo? Então, com isso, eu estou aqui dando valor à presunção de que a conta foi remunerada de acordo com a legislação que lhe é pertinente. Com isso, nego provimento ao recurso da parte autora. Meu voto, doutora. Que essa matéria é uma matéria que a gente já apreciou, né, em unidades anteriores, e que a gente então acompanha em vossa sabedoria. Acompanha a relatora. Tanto por unanimidade, conheceu do recurso, devolvimento do segundo voto da relatora. Ok, doutora. Obrigado pela atenção. Uma boa tarde. Bom dia de trabalho. Okay. Obrigada, doutora. Até a próxima oportunidade. Até a próxima. Agora nós vamos passar para o item seguinte, que vai ser processo 126.27.58.2020.403309. A parte é Maria Urdes da Silva Lima, com a advogada doutor Rafael Almeida Gonçalves, item 134 da sinopse da relatoria 2. Doutor Rafael Silva. Sim, doutora Ana. Ok. Pronto. Então, doutor Rafael, se o senhor puder, liga a sua câmera. Ela está ligada aqui. A gente não está vendo isso. Estão me vendo aí agora? Não, o senhor não está aparecendo e o som está um pouquinho tremido. Pronto, vocês estão me vendo aí?
Não, a gente está ouvindo o senhor, mas não está vendo. Eu consigo ver. Consegue? Ah, então deve ser alguma questão de sinal mesmo. Ah, mas é porque o meu está minimizado e no, eu também estou no celular, eu consigo ver no celular, mas no, na tela normal eu realmente não estou vendo, não. É, mas na gravação deve aparecer, né? Eu vou... Acredito que sim, doutor. Pronto, tá bom. Então, doutor Rafael, o senhor já conhece o procedimento, né? O senhor vai dispor de 15 minutos, 10 minutos para sustentar, a gente tem uma mudança no regimento recente. Aí eu peço ao senhor que decline o seu nome, número da sua OAB, o número do processo, da parte pela qual o senhor sustenta. Em seguida, eu peço que o senhor concentre as suas observações nesses 10 minutos, ok? Ok, doutor, ok. Bom dia, doutora Ana, bom dia, doutora Karen, bom dia, doutora May. Meu nome é Rafael Almeida Gonçalves, AB 33944. O número do processo que eu vou sustentar é o 100-2627-58-2020, Maria Lourdes da Silva Lima. Nobres julgadores, a aposentadoria é aquele momento ápice da vida rural, né? É ali, a pessoa trabalhou a vida todinha ali, e chega os 55 mulheres, chega os 60 homens, e eles chegam no INSS com sua documentação, porque ali já não aguenta mais aquela vida solteira do campo. No caso aqui, nós estamos diante de uma senhora solteira, sem filhos, que trabalhou a vida toda ali na terra dos pais. Por alguma diversidade da vida, em 99, 2001 ali, saiu um pouco do campo, mas após o retorno, em 2001, nunca mais, teve qualquer vínculo em seu CNIS ou de carteira assinada para município, para São Paulo, enfim, não teve qualquer tipo de vínculo. Ela requereu em 2019, precisava provar atividade rural de 2004 para cá. O juiz de piso indeferiu, com dois fundamentos, de que esse vínculo de 2001, né, o que não atinge a questão de segurado especial da autora, tendo em vista que ela precisaria provar de 2004 para cá, nos últimos 15 anos. E o outro fundamento foi uma empresa aberta em nome dela, que ela também, na audiência, postou lá e foi bem consignado que ela foi vítima de fraude. Não é a primeira cliente aqui nossa, com certeza não é a primeira que vocês já viram isso, pessoas que foram vítimas de fraude e tiveram o nome utilizado para abrir alguma empresa em algum local. Então, assim, a documentação dela é bastante robusta no caso, né? Trata-se de uma pessoa, como eu disse, solteira, e que consta na relação de documentos, se a gente pegar um pouquinho antigo, tem aquela carteirinha do INAMPS lá de 87. Nós temos uma carteira da comunidade rural onde ela mora, em 2002, logo depois que ela retornou de São Paulo, nesses 2 anos que ela passou lá. Temos cartão de vacina com endereço rural, ficha de atendimento hospitalar de 2012 até 2019, né? Como eu disse, o CNIS zerado de 2001 para cá, né? Ela tem a DAP mais recente, tem escritura da terra dos pais dela lá de 1971, a conta de luz no nome dela, né, na Fazenda Paraíba, na Fazenda do pai. O cadastro único prova que ela é uma pessoa sozinha, solteira e que mora nessa comunidade, né? Não tem filhos, não tem marido. Incas tem bastante aí nos autos de 2002 para cá, inclusive anteriores, não foram juntados muito antes, porque não tinha necessidade pelo período laboral necessário. Então, nobres julgadores, considerando, doutora Karen, doutora May e doutora Ana, que a prova documental não precisa ser robusta, apenas indiciária, mas no caso entendemos que ela é até robusta, se é uma pessoa solteira, sem filhos, trabalha na terra do pai, tem a escritura comprovando isso, tem o INCRA no nome do pai, tem aquela carteira antiga do INAMPS, tem a falta de qualquer tipo de vínculo a partir de 2001 no CNIS, né, nesse período aí de carência do benefício. Então, entendemos que essa prova documental, ela é, no mínimo, indiciária, como o próprio INSS disse ao negar o benefício, que há indício de atividade rural. E precisaria ser comprovada pela testemunha. Que, no, na visão do recorrente, como a doutora Ana deve ter observado lá, ao ouvir o áudio e o vídeo da audiência, a testemunha foi bem enfática na situação de segurado especial da recorrente. Demonstrando assim esse complemento probatório, que você pega uma parte documental
uma metade para frente da perícia tem da carência tem documento e metade para trás tem muitos documentos. Fechando essa questão, recentemente até foi notícia aí no site de jurídicos, né, que a simples DAP, no meio da carência vigente, ela consubstancia a prova a ser da atividade rural anterior e depois. Né? Se a DAP está na validade ali dentro do período de 15 anos, ela foi concedida no meio ali, então ela seria prova suficiente para o período anterior e posterior à atividade rural. Mas a parte recorrente tem muito mais que isso. É uma farta prova documental apostada nos autos. Razão pela qual, doutora Ana, doutora Karen e doutora May, entendemos que a sentença de piso, ela não, do juiz de piso, ela não foi coerente com a prova dos autos. Ela não foi coerente com as testemunhas, a testemunha que provou. Ela não foi coerente com a situação da a autora. Se apegou em dois detalhes. Um, que não deveria, na nossa visão, porque não está no período de carência, 2001, né, não faria a menor diferença. E essa questão da empresa, que, como já ratificado pela testemunha e pela parte também, ela foi vítima de um golpe. Ela não pode ser vítima novamente. Indeferir o benefício dela em relação a uma empresa que ela sequer sabia que existia, ela ficou sabendo em audiência. Ela está sendo vítima de novo. Né? Ela foi vítima de um golpe e agora está sendo vítima de novo em poder ter o seu benefício indeferido em razão de uma ação que ela não, nem sequer sabia que existia. Quando foi dito aqui em audiência que tinha essa empresa, ela praticamente aqui teve uma situação de desespero porque ela nem imaginava isso. Né? Tem tanto tempo que ela não tinha qualquer atividade, desde mais de 20 anos, de 2001, que ela não tinha qualquer atividade fora lá da roça de Caraíba. Então, nós não podemos vitimizar, doutora May, doutora Karen, doutora Ana, essa ruralista, mais uma vez. Ela foi vítima de um sistema cruel que, infelizmente, ocorre e as pessoas são constantemente vítimas dessas fraudes com o CPF e que abre empresa, que movimenta, e a pessoa só vai saber quando precisa recorrer a algum órgão público para requerer algum benefício. Desta forma, rogamos aqui para que Vossas Excelências entendam pela qualidade de segurança especial da recorrente, reformando a sentença de piso, evitando a vitimizar mais uma vez Dona Maria, como eu disse, solteira, sem pai, né, sem mãe, já são falecidos, vive sozinha nessa fazenda, dali onde tira devagarmente seu sustento, já nos seus autos, dos seus 56, 57 anos de idade, tendo em vista que esse processo já tem 2 anos correndo aí. Muito obrigado, tenham um bom dia. Doutor Rafael, o senhor encerrou? Encerrei, sim. Muito obrigado. Tá certo. Obrigado, senhor, pela sua sustentação, né? A gente tem aqui, de volta, esse recurso da parte autora contra uma sentença de improcedência, né? A gente, nesse caso, tem uma situação parecida com o outro caso que a doutora May jogou um pouco mais cedo, em que a gente tem uma prova muito antiga e a gente tem um corte, né? Uma saída do meio rural e a prova do retorno ao meio rural, ela se torna um pouco dificultosa, né? A gente sabe que o requisito legal é que a carência ela seja preenchida nos 15 anos que antecede o requerimento administrativo. O requerimento administrativo é de setembro de 2019, então o período de carência ele vai de 2004 a 2019. A parte, ela juntou apenas uma carteira de associação rural emitida em 2019, comprovante de residência rural de 2019, uma carteira do antigo INAMPS anterior à sua ida para São Paulo, inclusive ela tem vínculos adotados, inclusive como ajudante de cabeleireira, né? Uma declaração de aptidão para o NAF também de 2019, contrato de 2019 e documentos da propriedade rural em nome do seu falecido genitor. Então, que aqui, além dessa questão dessa empresa, né? Que há essa controvérsia, se teria sido aberta por ela ou não, né? A gente não tem também um manancial probatório robusto no sentido de que essa empresa não teria sido aberta por ela, é apenas a alegação da própria parte, né? Não existe um boletim de ocorrência, nada, que infirme, né, essa abertura da empresa com o seu nome, 50% da sociedade comercial. A gente tem aqui um RG expedido em São Paulo no ano de 2006. Né? Então, assim, isso torna dificultosa essa tese de quando teria se dado esse retorno. Por quê? Porque ela vai apresentar uma documentação muito antiga, preferencialmente em nome dos seus genitores, depois ela vai para São Paulo, tem vínculos em São Paulo, anotado em carteira de trabalho, tira o RG em São Paulo em 2006 e junta a documentação em nome próprio apenas de 2019. Então, eu entendo aqui que, de fato,
o início de prova material, ele não diante dessa quebra, dessa solução de continuidade da permanência dela na zona rural, e sem a ausência de uma prova firme de quando se deu esse retorno, o simples fato de não ter tido outros vínculos a partir de 2001 não comprovam que ela teria retornado, especialmente porque ela tirou um documento em São Paulo em 2006, eu vou votar no sentido de manter a sentença de primeiro grau. Doutora May, como a senhora volta? Doutora, eu acompanho Vossa Excelência. Doutora Karen? Também acompanho a relatora. Uma por unanimidade, conheceu do recurso e negou-lhe o provimento nos termos a seu julgamento. Doutor Rafael, muito obrigada pela sua participação. Até obrigado, doutora Karen. Obrigada, doutora May. Obrigada, doutora Ana. E até a próxima oportunidade. Até a próxima. Agora a gente vai passar para o próximo item. Agora a gente vai para o processo da doutora Jurema Sintra Barreto, que é o processo 000-4803-89-2018-4033-11. A parte é Givaldo Conceição dos Santos, CNOPS da Relatoria 1, item 67, advogada doutora Jurema Sintra Barreto. Bom dia, doutora Jurema, tudo bem? Bom dia, doutora Ana, doutora Karen, doutora Melina. A senhora vai sustentar agora, né? A senhora já conhece também nosso procedimento. Eu vou pedir que a senhora se identifique, né? Diga o seu nome, o número da OAB, o número do processo e a parte pela qual a senhora se faz presente. Em seguida, a senhora vai dispor de 10 minutos. Talvez a doutora May tenha alguma consideração anterior a fazer. Mas vamos primeiro identificá-la, ok? Eu sou Jurema Sintra Barreto, OAB Bahia 19558. Venho nesta tribuna em nome de Givaldo Conceição dos Santos, no processo número 000-4803, dígito 89 de 2018, do Juizado Especial de Itabuna como processo de origem. Doutor, acho que o número está errado, é o 3619313. Não, 2018-401-3300, né? O Givaldo Martins de Lima Soares. Acho que eu baixei. Baixou. Eu falei o número errado aqui, doutora. Pronto. A senhora já falou sua OAB, desculpe, OAB nome. A senhora representa... 19558. Pronto, Givaldo Martins de Lima Soares, não é isso? Isso, desculpa, doutora, eu confundi aqui. Confundi os processos. Então, é esse mesmo que eu declinei, né? 36193-2018-401-3300, né? Doutora. Né, Givaldo Martins de Lima Soares? 3300. Ai, doutora, me desculpe. Não, doutora, Porque tem um outro aqui, doutora, desculpe. Eu acho que... Eu tenho três de Givaldo, aí eu mesmo fiquei em dúvida, mas eu só tenho dois processos em Salvador, aí o 00 me... Não é esse. É, de fato, desculpe. Então, na verdade, eu até peço desculpas às demais relatoras, mas eu anexei na sinopse de consolidada de o número do processo errado. Eu coloquei o de Givaldo Martins de Lima. Eu vou pedir desculpa, doutora. Pode declinar novamente o número do processo? Vou ter que buscar aqui na sinopse. Pois não, excelência. 30-4803. Dígito 89 de 2018. É o 4-1-3-3-11. Tá. Pronto, é o 67, doutora. Doutora Ana e doutora Karen, é o item 67. Doutora, desculpa, eu peço que Vossa Excelência só aguarde aqui para que eu possa fazer. Eu tenho três clientes de Givaldo, eu me confundi. Tem um outro Givaldo, eu procurei pelo nome da parte e aí terminou. Vou compartilhar com vocês. Vocês já identificaram, doutoras, o voto? Não, eu compartilho aqui pelo... Já, doutora, já identifiquei aqui na sinopse mesmo. É porque tem dois Givaldos mesmo. Me perdoe. Tudo ok. Pronto, vamos em adiante, então. Tem que mudar isso na sinopse também. Pronto, doutora, a senhora pode iniciar a sua sustentação. Um bom dia novamente a todas. É um prazer estar numa turma onde todas as julgadoras são mulheres. Isso não é comum em postos de poder. E
ontem uma medalhista olímpica, né, uma mulher ganhou, tantas notícias ruins, isso nos enche de felicidade. Mas, enfim, excelências, aqueles típicos processos de restabelecimento de benefício. E eu gostaria de prestar, que vossas excelências prestassem atenção em alguns pontos. Quando a gente se forma na universidade, sempre fica aquele professor nos martelando, né? Princípio da primazia da realidade, princípio da primazia da realidade, princípio da primazia da realidade. Este senhor Divaldo, ele estava aposentado, excelência. Em 2018, ele é convocado para a perícia BUILD, né, o famoso pente fino, após 14 anos e meio de benefício. Por que eu gostaria de enfatizar isso? Porque se passassem mais apenas 6 meses, ele estaria dentro dos requisitos da Lei 13.457 de 2017, ele já tinha 55 anos e ele precisava ter 15 anos de benefícios. Por 6 meses, o seu Divaldo fez a perícia pente fino e teve seu benefício suspenso, chegando a receber aquele 1 ano e meio de abono. Excelências, eu faço questão sempre nos meus processos de auxílio-doença juntar a carteira de trabalho das pessoas. O senhor Givaldo teve a sua primeira assinatura na carteira aos 18 anos de idade, numa profissão que exige um esforço físico. Eu realmente, às vezes, ele é serralheiro. Eu não sei se vossas excelências já tiveram a oportunidade de entrar numa serralheria. Um serralheiro é uma atividade extremamente pesada, inclusive naquele outro decreto, no decreto, né, de 1964, já estava lá a atividade de solda, já era considerado especial, hoje é necessário, ok, o PPP. Mas é uma atividade extremamente pesada, ele tem de soldar metais, não é metal pequeno, não é um parafuso pequeno, é fazer móveis, é fazer coisas grandes. A atividade de serralheiro, ele tem de levantar metais, ele tem de transportar uma máquina de solda que pesa mais de 10 quilos para lá e para cá. A máquina tem rodinha, ok, mas ela precisa ser transportada para lá e para cá, precisa puxar. Então, no laudo pericial, esse processo já é a segunda vez, excelência, que eles vêm para aqui, ele volta para aqui. Primeiro, porque ele não tinha sido analisado por um ortopedista. Aí, no segundo laudo, o ortopedista analisa, excelências, o médico não cita uma página do processo. O processo tem 236 páginas. E o médico diz o seguinte, é preciso que o senhor Givaldo, ele diz que ele tem a sua capacidade está plena, né, que não há incapacidade, que ele está capaz de voltar à sua atividade de serralheiro com 58 anos, com uma ressonância magnética que mostra mais de 5 tipos de doenças, com 58 anos, desde carteira assinada desde os 18 anos de idade, numa atividade difícil, numa atividade pesada. Eu tive a oportunidade, essa semana, por acaso, de precisar fazer um orçamento aqui para a nossa ONG, que a gente atua. Uma atividade de serralheiro, uma atividade extremamente pesada, precisa levantar os materiais para uma mesa de solda, ou então precisa soldar no chão as coisas. Não existe movimento que não sobrecarregue a coluna. Eu não consegui enxergar um único movimento simples naquilo ali. Eu ficava olhando, meu Deus, vou fazer a sustentação de seu Givaldo, olha para isso aqui, tem que pegar a máquina de 10 quilos, bota a máquina para um lado, puxa a máquina para o outro, se abaixa. Se a peça de metal é muito pesada, ele tem que fazer no chão. Se a peça é mais leve, precisa jogar numa mesa de soldagem. É, a primazia da realidade é isso. A atividade dessa pessoa é serralheiro. Ele não trabalha como nós todas aqui, sentados no ar-condicionado, numa situação extremamente confortável. Então, o laudo diz, evitar o sobrecarregamento da coluna lombar, e assim os sintomas serão amenizados. Como é possível trabalhar 8 horas por dia dentro de uma serralheria com a máquina e evitar o sobrecarregamento da coluna lombar? Está aqui no laudo pericial. Deve evitar o sobrecarregamento da coluna lombar, nesse segundo laudo, que o médico não cita uma única página do processo, tem 236 páginas. Inclusive, excelências, o médico, o perito, ele não cita os documentos que o trabalhador levou no dia da perícia, que foi em dezembro de 2020. Eu fiz questão agora de juntar, ele não cita a ressonância magnética, o laudo da fisioterapeuta, o relatório médico, né, do mesmo médico que acompanha o autor tanto tempo. E o pior, excelência, que nós colocamos no recurso, o laudo pericial copia trechos da internet sem fazer citação, inclusive, da fonte. O médico, para descrever o que é a protusão discal, ele copia e cola.
da internet. Inclusive, sem falar a fonte. Então, excelências, o autor estava aposentado desde o ano de 2007, tem uma vida ali toda organizada, quando em 2018 ele é convocado. Aí pode-se dizer, mas de 2007 a 2018 não tem como saber se ele realmente está doente. Tem, excelência, nós juntamos documentos de 2014, de 2008, de 2017, porque todo ano o seu Givaldo tem um encurtamento da perna, foi provocado por essa lesão, ele tem que tirar o passe livre. Então, todo ano tem documentos de fisioterapia, todo ano tem um laudo médico, vários anos, 2014, antes de ser convocado da perícia. Então, a gente tem um lastro probatório nessas 236 páginas desde o ano de 2004, quando ele pede o primeiro benefício. Excelências, no processo tem 24 perícias administrativas. Ele foi aprovado em todas. 24 perícias administrativas ele foi submetido. Não é uma pessoa que está se esquivando do INSS. De forma alguma, 24 perícias administrativas. Então, nós temos documentos entre esse período que ele foi aposentado até ele ser convocado da perícia BUILD, ele sempre esteve fazendo tratamento médico, porque a gente junta do ano de 2008, 2014, 2017, diversos laudos médicos. Tem os outros documentos de médicos de 2018, e agora também fiz a juntada dos documentos de 2020 que ele leva no dia da perícia. O médico nem informa. Paciente compareceu com a ressonância médica atualizada. Não informa isso. E olha como é que está aqui na ressonância médica deles, excelência. Nas páginas aqui, 229. Com a anterolistese grau 2. Pseudoprotusão discal em L5, S1. Espondilose lombar, discopatia degenerativa L2 e S1. Então, ele tem em três locais, né? L2, S1, L5, três questões. Ele fala, o médico próprio cita, ele tem quatro CIDs. Eu não consigo entender como é que o seu Givaldo vai passar no exame admissional para ser serralheiro, que é a única profissão da carteira de trabalho dele. Então, 85, 84, 94, todos os empregos ele foi serralheiro. Todos. A vida inteira. Então, e para piorar, a situação, ele agora com 58 anos de idade tem duas comorbidades, hipertensão e diabetes. Veja, excelência, que ele nunca se furtou de continuar o tratamento médico dele. Aqui na última receita que nós fizemos questão de juntar, tem 5 medicações e o médico já coloca para 60 dias. É tão a longo prazo que o médico já coloca 60 comprimidos, ele já dá a receita para 2 meses. Ele tem que tomar 5 medicações para dor, super forte. Eu não consigo tomar um remédio desse que meu estômago dói. Atenolol, Azuquim, Metformina, de 12 em 12 horas, já por 60 dias. É extremamente contínua essa dor. É muito. Por que o médico dá um remédio, uma receita para 60 dias? É porque é uma situação extremamente permanente. Então, são 24 perícias, excelências, que o INSS diz. Ele é incapaz, está aí no processo, 24 perícias administrativas. Ele é incapaz, ele é incapaz, ele é incapaz, ele tem protusão discal. Aí chega num belo dia, em 2018, com uma mágica, a doença some. E a ressonância magnética de 2020 mostra elas iguaizinhas, estão lá nos laudos de 2004 e 2007, que o INSS, pelo menos o perito do INSS, cita, né? Compareceu com ressonância médica, está lá, todos esses relatórios que também consta nos autos. Então, eu ouvi a doutora Ana muito bem falar que existe, no outro processo, não tem como achar um divórcio entre o laudo e o acervo probatório. Nesse processo, doutora Ana, há um divórcio muito grande, há uma documentação extremamente extensa, de vários anos, inclusive do período que ele estava aposentado, que mostra que ele sempre compareceu ao médico, sempre foi provado que ele estava com deficiência, provado que ele fez fisioterapia, várias receitas médicas, ele nunca deixou de comparecer ao médico nesse período que ele estava aposentado. Então, depois de uma vida de 14 anos e meio aposentado, pronto, você pode voltar para o mercado de trabalho com 58 anos e uma ressonância magnética dessa. Então, existem documentos, né? Fiz questão de juntar agora, que foram os documentos que ele levou na perícia. Se as senhoras puderem perceber, documento é 7 de dezembro, a perícia é 17 de dezembro. Foram esses que ele levou para fazer essa perícia. Então, esse benefício, ele já estava contínuo há 14 anos e meio, e é isso, doutora Karen, doutora Ana, doutora Melinha, a primazia da realidade, trazer voz a pessoas que às vezes não é só um número, né, como a gente se confundiu, é um ser humano que tem carteira assinada desde os 18 anos de idade, numa profissão de extremo esforço
físico de sobrecarga mesmo. Não tem como o serralheiro ter a atividade dele se não for com esforço físico, que submeteu a 24 perícias administrativas, que foi aposentado por invalidez e que não. A doença dele, infelizmente, não surgiu, não desapareceu num passe de mágica. Tem todas as documentações de 2018 e 2020 que permanecem da mesma forma. E nosso pedido é pela reforma da decisão para a reativação dessa aposentadoria por invalidez, por ser justa, por estar provada e por ser esta a realidade fática desse senhor Divaldo, que eu apelo à atenção de vossas excelências. Muito obrigada. Pronto, doutora, te agradeço pela sustentação, né, bastante enfática e realmente tentando defender, né, o interesse aí da parte, né. Então, aqui eu baixei o processo novamente, vistei o processo novamente, todo ele, né, vi aqui que teve anulação por essa quarta turma para a realização da perícia com ortopedista, né, foi realizada a perícia aqui, aqui no ano, foi, acho que foi esse ano mesmo, foi em 2020, isso, dezembro de 2020, e essa oportunidade não foi possível, né, verificar aqui a incapacidade no exame clínico realizado. Então, a parte, na realidade, em relação a essas questões de ortopedia, e aí vai uma dificuldade da gente, porque a gente sabe que, em questão de ortopedia, o exame clínico, ele é soberano. Às vezes, um exame de imagem, ele representa uma situação muito ruim, mas no exame clínico é constatada uma outra situação. Então, com vista a essa própria, esse próprio tempo de duração do benefício, e a gente tem tido esse cuidado nesses processos do pente fino, né, doutora Ana, de fazer inúmeras diligências e observar se realmente o processo ele está contento, né? Então, eu costumo também baixar até os laudos do SAB para verificar essa situação, e nesse processo eu, particularmente, não vejo como me divorciar daquela conclusão que o perito ortopedista afirmou, né? Então, eu acho que ele fez o exame, ele viu essa possibilidade de retorno à atividade mediante tratamento medicamentoso fisioterápico, né? Essa aderência a esse tratamento, e em razão disso eu vou aqui manter a sentença tal qual foi proferida, né? Baseada aqui no exame de origem. Então, com isso eu mantenho a sentença e nego o provimento ao recurso, doutora Ana, é como eu voto. Esse caso tem um agravante de que ele já teve um lá anterior, né? E, na verdade, já conseguiu a oportunidade de se constituir a conclusão administrativa. Tem aquela história, na verdade, assim, a perícia, ela se presta a esse fim, né? A gente anulou, afastou a primeira perícia, até o voto foi meu, o anterior, para justamente repetir o exame, até pela especificidade do caso, a profissão, a idade, o longo tempo de afastamento, e veio uma segunda perícia, dessa vez com um especialista. Não vejo como a gente anular mais uma vez para poder fazer uma terceira perícia nesse caso. Então, considerando também que a relação jurídica tem natureza continuativa, que ele pode eventualmente requerer novamente na via administrativa, se ele tiver algum agravamento da situação, essas novas patologias que a doutora Jurema mencionou, né, que acometem ele atualmente, podem ser já um novo requerimento administrativo, mas eu não vejo como, tecnicamente, a gente possa se divorciar tendo em vista que já houve uma anulação e a realização de uma segunda perícia. Então, eu vou acompanhar o voto de doutora Meiko. Doutora Karen, como a senhora vota? Eu também acompanho a relatora. Então, a turma, por unanimidade, conheceu do recurso e negou o provimento dos termos do voto da relatora. Doutora Jurema, bom dia para a senhora. Até a próxima oportunidade. Bom dia, obrigada. Bom dia, doutora, obrigada. Agora, então, nós vamos passar para o próximo item, que vai ser do doutor Tiago Brito Teixeira. Vai ser o processo 7116-401647-2020-401-3307. A parte Antônio Fernando Caires Guimarães Júnior, item 109, doutor Tiago Brito Teixeira. Bom dia a todas. Eu já... Doutora Melim, doutora Karen. Aí eu vou pedir que o senhor se identifique, diga o nome do senhor, o número da sua AB, número do processo, nome da parte pelo qual o senhor sustenta, ok? Me chamo Tiago Brito Teixeira, inscrito na AB Bahia 28548, sou advogado da parte recorrente Antônio Fernando Caires Guimarães Júnior, processo 107116-47-2020-401-3307.
em que litiga contra o INSS. Posso iniciar? Sim. Obrigado. Esses autos, eles versam sobre um pedido do recorrente no juízo de origem de concessão de, em seu favor, de um BPC ao portador de deficiência. Ele é portador de osteomielite, diagnosticada aos 12 anos de idade, se caracteriza por uma doença óssea de cunho inflamatório, e ele descobriu após começar a surgir edemas no joelho esquerdo, seguido de eliminações de secreção. Em razão das infecções provocadas por essas secreções, ele precisou se submeter a tratamento cirúrgico para remoção de tecido ósseo morto, né? E em razão destes tratamentos e da agressividade deste problema de saúde, ele cursa com sequelas. Ele possui encurtamento permanente de perna esquerda, de 3 centímetros. Ele tem comprometimento avançado e progressivo na deambulação. Ele não possui muita mobilidade de articulação de joelho esquerdo, além de sentir dores, e não consegue ficar muito tempo em pé ou sentado. Então, partindo disso, e após ter avaliação com o médico especialista em ortopedia, ele ajuizou a ação. Inicialmente, ele requereu junto ao INSS, foi negado o benefício, exclusivamente em razão do critério médico. Ele ajuizou a ação no juiz de origem, foi submetido a uma perícia judicial que confirmou se ele portador da osteomielite crônica no joelho esquerdo. A perita, ela evidenciou, ela constatou que ele apresenta mudanças fisiológicas e ou anatômicas da deficiência, que ele é portador de deficiência motora leve em membro inferior esquerdo e que o impedimento é de longa duração, e que ele apresenta dificuldade para deambulação e para permanência em ortostase por longos períodos. Houve uma confirmação do diagnóstico feito anteriormente pelos médicos assistentes, com a diferença de que a perita entendeu que, não, apesar do quadro apresentado, não havia sequelas incapacitantes. Então, o autor, naquele momento, ele impugnou o laudo, ele defendeu as mesmas razões que ele está defendendo aqui na sustentação, de que o direito ao BPC, ao portador de deficiência, ele não pode ser analisado sob a ótica da incapacidade laborativa propriamente dita, mas sim sobre a repercussão da deficiência que possui na participação plena e efetiva na sociedade. E aí, considerando para este fim, aquelas pessoas que não possuem a mesma deficiência que ele. Defende também que essa análise ela deve ser feita em conjunto com a perícia socioeconômica, que, na verdade, não foi realizada nos autos, tendo em vista que, após a impugnação ao laudo, os autos foram conclusos para julgamento, não houve apreciação expressa no sentido de determinar que fosse realizada a perícia socioeconômica, e também não foi atendido um pedido do autor de que houvesse complementação do laudo pericial, no sentido de que a perita ela esclarecesse a repercussão da deficiência que o autor possui na participação plena e efetiva dele na sociedade. Então, o juiz de origem entendeu, por julgar improcedente a pretensão dele ao BPC, com base no laudo pericial, e aí os autos, o autor está devolvendo a matéria para análise nessa turma, e confia que seja feita uma análise sistemática de que há situações em que o parecer médico ele pode atestar, de fato, a capacidade laboral do segurado, do autor, contudo, condições sociais concretas e em que vive a pessoa ou seu grupo familiar, elas acarretam de modo previsível e plausível também um dano efetivo à sua saúde, a sua impossibilidade de participar de forma plena e efetiva na sociedade em igualdade de condições com as demais pessoas. E há diversas barreiras que o autor ele enfrenta no dia a dia, na sociedade em que vive. Ele é analfabeto, conforme comprova o RG, que foi acostado aos autos. Ele possui dificuldade de compreensão e cognição.
Além disso, soma-se o problema de saúde, né? Ele, a sua genitora, ela também, ela possui baixíssima instrução, ela tem ensino fundamental incompleto, encontra-se também desempregada, e fatos estes que acabam agravando a vulnerabilidade social dele, a miserabilidade econômica que foi relatada já na inicial. Eles residem, só para poder registrar, eles residem na cidade de Ituaçu, Bahia, que é um pequeno município do interior, que possui pouco mais de 20 mil habitantes, e as oportunidades de emprego, como é muito natural nos pequenos municípios, elas são muito restritas, principalmente após a pandemia. E por ser analfabeto, os trabalhos que encontrados para pessoas com as características do autor são atividades que exigem emprego de força, deambulação, permanência muito em tempo em pé, o que não é possível com o quadro que ele apresenta, com o quadro de saúde e com o quadro social também apresentado por ele. Então, ele não pode praticar atividades físicas ou desenvolver atividades de uma vida diária normal como qualquer outra pessoa da idade dele ou pessoa que não tem os mesmos problemas de saúde dele. Assim, com o devido respeito à conclusão da perícia médica realizada no juiz de origem e também com respeito ao entendimento já apresentado em sentença pelo juiz de origem, sustenta o recorrente que seja oportunizado a conversão do julgamento em diligência para que seja realizada ou a complementação do laudo pericial para que a perita ela possa esclarecer a repercussão da deficiência do recorrente na participação plena e efetiva dele na sociedade, ou que seja realizado um novo exame pericial, e somado a isso, que seja determinado também a realização de uma perícia social, para que essa análise do direito ao BPC ela possa ser feita de forma conjunta, com a avaliação médico-pericial e a avaliação social, como comumente é feita em âmbito administrativo, onde a análise do direito ao benefício, para que seja analisado o direito, é feita uma análise conjunta entre perícia médica e perícia social. Como a perícia social ela não foi oportunizada no juiz de origem, houve um prejuízo aos direitos do autor, que se busca reparação na via recursal. Então, com isso, o autor sustenta o provimento do seu recurso com o acolhimento desses pedidos. Eu agradeço a atenção, a oportunidade de estar sustentando. Obrigado. Bom dia, doutor. Obrigada pela sustentação. Então, eu estou aqui, abri o processo novamente, estou obstando tudo novamente. Esse é um processo, né, no caso de auxílio assistencial, né, deferido na seara administrativa por ausência do cumprimento do requisito médico, e eu estou aqui negando provimento ao recurso, né. Vou passar a explicar, via de regra, como, né, assim, as outras sustentações já aqui, né, deixaram claro, é muito complicado para o juízo que não tem experiência, que não tem formação técnica, se desvincular do laudo. Né? Então, por vezes a gente consegue, por vezes há uma dúvida quando isso acontece, mas nesse caso em concreto eu não vi motivo para me divorciar da conclusão médica. Né? Aqui há uma observação da perita, no sentido da inexistência de que haveria uma deficiência apenas leve em um dos membros inferiores, no caso esquerdo, em relação por outro lado, em relação à própria documentação médica anexada. O que eu percebo aqui, particularmente, tem aqui um relatório novo aqui em novembro de 2020, que o médico também ele não é tão contundente no sentido de que a pessoa não pode trabalhar, né? De que a pessoa não pode desenvolver uma atividade, porque existiria, sim, uma deficiência, mas porém leve, né? E não é tão enfático a esse ponto, né? Apresenta encurtamento permanente 3 centímetros do membro inferior esquerdo, que limita parcialmente, né? Às vezes com o uso de órteses e tudo mais, a gente até consegue uma diminuição dessa questão. Então, em função disso, eu estou entendendo aqui pela manutenção da sentença, desde já salientando que há, inclusive, entendimento jurisprudencial, FONAGEF, enunciado, dizendo que a necessidade da perícia social ela não é de cunho obrigatório quando o juiz não se convencer do preenchimento aí do requisito clínico, que é o que aconteceu. Então, haverá integração do voto apenas
anexar essa fundamentação, tá certo, doutoras? A mesma coisa em relação à completude da perícia médica, que eu entendi que ela não estava divorciada da prova que foi produzida nos autos, e, portanto, ela seria, sim, suficiente para ensejar o julgamento e convencer o juízo de origem e a mim também. Então, com essas considerações, eu nego o provimento ao recurso da parte autora. Eu vou acompanhar a Vossa Excelência pelo fato de exposto, doutora Karen, para a senhora votar. Eu também acompanho a relatora. Então, a turma, por unanimidade, conheceu o recurso legal e provimento. Doutor Tiago, muito obrigado pela sua participação. Eu agradeço, um bom trabalho a todos. Obrigada, doutora. Agora nós vamos passar para o próximo item, também da sinopse da relatoria 1, vai ser o processo 00-2566-2018-401-3312. A parte é Leide Valda Dias de Souza, a advogada doutora Ana Paula Sateles, no item 162 da sinopse da relatoria. Olá, bom dia. Bom dia, doutora. Não estamos vendo a senhora, estou ouvindo. A senhora abriu sua câmera? Abri, está me ouvindo? Eu consigo ver, doutora. Consegue ver? Ah, tá certo. Deve ser alguma questão de configuração. É, eu também estou ouvindo. Pronto, então tá certo. Eu minimizando aqui, percebi que dá para ver. Ok, doutora, vou pedir que a senhora siga o procedimento, né? Se identifique, diga seu nome, número do AB, o número do processo, da parte pela qual a senhora está sustentando. Em seguida, a senhora irá dispor de 10 minutos para tecer suas considerações. Talvez a doutora May tenha alguma consideração, ok? Mas primeiro, vou pedir que a senhora se identifique. Olá, bom dia, saúde a todos. Meu nome é Ana Paula Sateles, OAB 29530. Estou pela recorrente, né, Leide Nalva Dias de Souza. O processo dela é 00-2056-66-2018-401-3312. Doutora, eu gostaria, desculpe interrompê-la, mas eu gostaria já de antecipar o voto, que se Vossa Excelência entender como... Na verdade, é que eu estou dando provimento total ao recurso, inclusive enquanto a DIB, então não acho que vai remanescer muito. Ah, certo. Muita... Pronto. Então, tá, vou antecipar o voto e basicamente é isso. Então, o lado pericial aqui atestou que a recorrente é portadora de crises convulsivas e dor lombar e cervical, decorrente de quadro parasitário, né? Uma contaminação por xistossoma, que desencadeou aí na parte autora um quadro de autoimunidade, limitando a deambulação da parte autora. O juízo de origem negou o benefício, basicamente, por conta da temporariedade, em tese, da recuperação da parte, projetou para um ano após a realização da perícia. No entanto, aqui, observando toda a documentação da parte autora, eu observo que é uma deficiência, melhor, uma doença que já aí gerou uma impossibilidade realmente de inserção social, que acompanha a parte autora ao menos desde 2015, né? Um pouco antes, mas a incapacidade ela ficou mais evidente a partir do ano de 2015, né? Então, tem um laudo aqui de neurologista relatando o quadro, né, de paraparesia espástica hiperreflexa, né, desde o ano de 2016. A gente tem aqui hipóteses diagnósticas de lúpus. Existe uma outra hipótese diagnóstica também que eu não me lembro se estou afastada, não me ocorre agora o nome da doença, mas há todo tempo aqui informando que a autora realmente, ela inclusive às vezes fica impedida de deambular, né, isso, por força dessas doenças. Então, os quadros ainda em investigação, inclusive diagnóstica, porque são inúmeros quadros gerados por essa contaminação aí. Então, eu entendi, portanto, preenchido o requisito de impedimento de longo prazo. E em relação à vulnerabilidade social, também entendi presente, principalmente tendo em vista que, desde longa data, a parte, na verdade, está morando, né, no caso de favor, na casa de um primo, que não compõe aí, nos termos da lei, o grupo familiar. Então, por conta disso, eu estou deferindo benefício. Em relação à DIB, eu estou entendendo como presente. Desde a data do requerimento administrativo, eu vou pedir apenas para chamar a atenção de doutores, porque eu percebi posteriormente que não estava esse número no processo, mas depois eu corrigi e coloquei aqui em 2015, a data do requerimento administrativo foi 15 de outubro de 2015, eu recuperei posteriormente, né? Então, considerando que já há notícia desde a data do impedimento consolidado, deferindo benefício e antecipando tutela. A doutora gostaria de sustentar, falar mais alguma coisa? Não. Era justamente isso, eu ia sustentar que era a questão da renda, que era do primo, né? Isso. Eu agradeço.
Tá ok. Posso acolher os pontos? Eu acompanho, posso saber. Bom dia. Eu também acompanho a relatora. Tanto uma por unanimidade, conheceu o recurso, deu parcial provimento, deu provimento, na verdade, provimento total, nos termos do voto da relatora. Doutora Ana Paula, muito obrigada pela participação da senhora. Até a próxima oportunidade. Um excelente final de semana. Boa tarde, bom trabalho. Bom final de semana. Até mais. Até mais. Agora nós vamos para o próximo item, também da sinopse de doutora May. A doutora Raquel Agrelo será advogada a sustentar o processo 116.14.45.401.3302, a parte de Genivaldo Pereira de Souza, em seguimento da sinopse da relatoria. Bom dia, doutora. Vou pedir à senhora que incidente seu áudio, seu microfone está pronto. Pronto. Bom dia a todas e a todos presentes. Ok. Vou me identificar. Então, tá bem. Meu nome, Raquel Pereira de Agrela, minha OAB 22055 Bahia, número do processo 100.16.14, dígito 45.2020.4.01.3302. Eu sou advogada do senhor Genivaldo Pereira de Souza. Entrei com um pedido de auxílio-doença, acumulado com pedido de aposentadoria. O objetivo nesse recurso que eu apresentei... Bom dia. Desculpe, doutora, me perdoe a interrupção aqui. Eu estava aqui baixando o processo. Não seria o de doutora Iris Vidal antes, doutora Ana? Acho que pulamos 80, né? Sim, pulou. Doutora, me perdoe, pulou, sim, viu? Estava aqui corrigindo a... Eu fui olhar agora a planilha, vi que tinha 80 aqui. Eu falei, me desculpe, doutora Iris. Doutora Raquel, me perdoe também. A senhora aguarda só mais um pouquinho para poder a gente manter a ordem, tá bom? Excelência, se quiser continuar com a doutora Raquel para não ter prejuízo na sessão, sem problemas comigo, eu fico na sequência. Pronto, doutora. Ótimo. Então, doutora Raquel, a senhora continua. Obrigada, doutora Iris, pela Então, eu vou continuar. Então, vamos lá. Então, eu entrei com um recurso inominado em face da sentença prolatada pelo juiz de Campo Formoso. No que se refere a um pedido específico, eu sei que essa turma, ela acompanha o laudo pericial. Em partes, eu concordo com vossas excelências, mas nesse caso em específico, o que é que eu verifiquei? Né, que existe uma contradição no laudo, assim como os documentos juntados no processo, na inicial e durante a tramitação do processo, antes da realização da perícia judicial, existe a informação de que esse cidadão segurado, pedreiro, com idade de 56 anos, ele possui crises álgicas. E a informação está bem clara, está bem nítida. Existe ressonância magnética com a informação da patologia. Existe também um laudo pericial emitido pelo doutor João Carneiro com a informação de que existe crises. Está aqui informando, devido ao quadro álgico, eu vou até ler um trechinho e vou informar em qual ID se encontra. Só um momentinho. Deixa eu pegar aqui. Porque, assim, na verdade, é uma extrema revolta o que está acontecendo. Eu vou até abrir um parênteses para dizer o que está acontecendo na cidade de Campo Formoso com relação a um perito que está avaliando várias pessoas. Eu tenho vários clientes, graças a Deus, e muitos deles que são submetidos a esse perito, ele está causando uma fatalidade na vida dessas pessoas. É um perito que é pós-graduado, tem toda a informação, mas eu já estou tomando as minhas providências com relação a isso. Todos os peritos que estão submetidos a ele, se doutoras, observem o laudo do doutor Diego Ferraz. Recentemente, uma advogada sustentou, foi um laudo parecido. O meu caso em específico, graças a Deus, eu encontrei uma contradição no laudo dele, que é o que eu trago a vossas excelências para observarem com cuidado. Porque eu chego a ficar num extremo nervoso.
Porque quando eu defendo o meu cliente, eu não iria estar fazendo uma sustentação oral se não tivesse fundamento. Tanto que tem casos que eu não faço sustentação ou nem recorro, porque eu vejo que dali realmente o juiz tinha razão e que não tinha para onde eu recorrer. Mas se eu estou aqui hoje, é para defender uma pessoa e outras que eu já entrei com recurso, com a informação do que o doutor Diego Ferraz está fazendo. Ele, primeiramente, recebe a pessoa na sala, fica poucos minutos, eu não tenho como provar a quantidade de tempo que ele fica, os próprios segurados estão relatando isso, ele diz que são mais de não sei quantas pessoas para atender e que as pessoas costumam adquirir relatório e laudo médico com uma antecipação de não sei quantos dias para apresentar para o perito. No caso meu, que eu vou me ater, só um desabafo até, mas eu vou me ater, eu vou tentar ser técnica e precisa. No tópico 7 do laudo, eu vou logo direto ao que interessa para não pegar muito tempo de vocês, a base do recurso. No tópico 7 do laudo pericial, eu informo, aponto o recorrente que ele é pedreiro, pegando o dossiê do próprio INSS, que ele já vinha recebendo auxílio-doença, informa, no CNIS dele está lá, que ele é pedreiro, que ele trabalhou numa empresa de construção, sempre foi pedreiro, que possui deambulação. Aí ele colocou aqui, no tópico 7, qual a profissão do autor? Pedreiro, deambulação habitual. Quais os gestos profissionais preponderantes de uma profissão de pedreiro? Deambulação habitual e como foi obtida tal informação. Aí ele coloca, o doutor Diego, posição não ergonômica. Eu não sou médica, eu fui para o Google saber o que é uma posição não ergonômica. Posição não ergonômica é uma posição inadequada. Um pedreiro faz realmente esforço físico e atinge a coluna lombar e cervical. O senhor Genivaldo, eu anexei nos autos, ele fez ressonância magnética que diz isso. Qual é a contradição no laudo? O próprio doutor Diego está dizendo que ele tem posição não ergonômica, que ele é pedreiro. Quando ele fez o exame na sala da perícia, ele atestou que o senhor, ele possui dor à palpação na região lombar. Fora isso, o restante das respostas, ele vem dizendo simplesmente ele é técnico, ele é preciso e muito rápido e injusto. É só não apresenta incapacidade, não apresenta incapacidade. Não, é muito fácil fazer uma perícia desse jeito. O próprio juiz, em outro processo, pediu que eram mais de 18 processos que o doutor Diego estava agindo dessa forma. Eu vou tomar minhas providências independente do processo, mas eu me atenho a dois tópicos. Tópico 7, que é o ponto 1 no recurso, e o tópico 15, que o próprio Diego diz que se embasou nos relatórios e laudos médicos apresentados. Os relatórios e laudos médicos apresentados atestam, sim, que a pessoa possui problema de saúde. E aí está aqui, nos IDs, que eu fiquei de passar informação nos IDs. Está aqui, tem a ressonância no ID 12, foi no dia 14 de dezembro de 2020 juntado. O ID é 12-52-96-113. Logo em seguida, outro ID 12-52-96-114 e o seguinte ID 12-52-96-115. Nesses documentos são relatados. Esse último ID que eu mencionei, ele informa, paciente Genivaldo Pereira de Souza, 56 anos, pedreiro com histórico de dor lombar crônica há um ano, com irradiação para membros inferiores, aqui o médico faz um histórico, ressonância e coluna lombar datada em 21 de fevereiro de 2020, evidenciando sinais e abaulamento discal, aí vem L2 com L3, aí vem aqueles termos. Ao exame, postura antálgica, eu também procurei saber o que é uma postura antálgica, deixa eu ver aqui que eu anotei, só um minuto, postura antálgica, posição adotada por um paciente para evitar dor. Então, na hora do exame, o próprio doutor Diego disse que ele tem dor. E posição antálgica, o próprio ou outro médico também, que possui especialidade em ortopedia, disse que ele possui uma posição antálgica. Então, provavelmente, na hora que ele foi examinado, ele disse, aqui está doendo, ficou torto, eu não sei como.
dor à mobilização com limitação da amplitude de movimento, lá segue Faust prejudicados devido ao quadro álgico, de tanto que eu pego esses processos, eu vejo que lá segue a forma de andar. Relata hipostestesia e paresia nos membros inferiores, marcha lentificada, deverá evitar atividades que aumentem a sobrecarga mecânica sobre a região lombar. Prescrevo fisioterapia motora, medicação analgésica e mudança de hábitos diários. Solicito avaliação pericial para obtenção de auxílio doença. Então, o que, que acontece? Eu chamo a atenção de vocês para a contradição existente e que o próprio juiz, na sentença, ele disse aqui. Com efeito, se é, só é cabível a realização de uma nova perícia quando o laudo oficial se apresenta incompleto, contraditório, impreciso ou não conclusivo. Ele entende que não é o que ocorre nessa, na presente hipótese, mas está claro que no tópico 7 informa, sim. O que eu estou pedindo não é nem para o cliente ganhar logo o auxílio. Eu só peço para retornar o processo para o juízo de origem e que seja dada a oportunidade que um outro perito faça a perícia dele. É só isso que eu quero. Eu não estou querendo aqui já pedir para ganhar a causa, não. Então, não vai causar nenhum prejuízo ao INSS e eu aqui também não estou pedindo para que seja isso um círculo vicioso, que sempre que o laudo for negado para o meu cliente, que eu vim aqui e peça para ser outro. Não é isso. Nesse caso, em específico, eu clamo a Vossa Excelência esse pedido, que ele retorne para que seja realizada uma nova perícia, que diferentemente do que o doutor Diego informou no laudo pericial, ele informa que, não por acaso, suas consultas e documentos médicos são próximos de perícias. E eu verifiquei a data da perícia, foi em dezembro de 2020, e tem laudo anterior, e eu fiz menção aqui à data de entrada do requerimento, que ocorreu em... Tá aqui, a data do requerimento ocorreu em 31/12/2019. Na verdade, por quê? Porque o benefício foi até fevereiro de 2020. Tem, sim, laudo anterior à perícia do doutor Diego. A ressonância foi bem antes, foi em fevereiro de 2020. E ele foi ao médico em novembro de 2020 e dezembro de 2020. E a gente não pode fechar os olhos que no início de 2020, lá para fevereiro, para março, houve uma restrição. Eu não estou querendo me segurar em pandemia, não é isso, mas houve uma restrição, sim, de ir ao médico por causa de aglomeração. Não é facilmente que se consegue uma consulta no SUS ou até mesmo particular. Ah, eu vou ao médico, eu preciso, o médico realmente precisa, precisa ir em busca. Mas a gente estava numa situação atípica. Então, eu chamo a atenção para isso, mas principalmente com as fundamentações que eu utilizei no recurso. Aí eu peço deferimento. Bom dia, doutora. Obrigada pela sustentação. A tentativa de defesa aí do seu cliente, né? Eu estou observando aqui, eu abri o processo novamente, todo ele, né? A gente sempre faz questão de olhar, vistei ontem, vistei hoje novamente, estou vistando novamente agora, tá certo? Em relação a esse processo, seu Genivaldo, de fato, a perícia, ela concluiu pela inexistência de incapacidade, né, elaborativa. Eu chamo a atenção aqui que, de fato, o laudo foi realizado por especialista, né, em ortopedia. Eu até entendo, e aqui a gente tem aqui um único laudo, né, um relatório aqui em desconformidade com a conclusão da perícia, mas, de fato, por não ser exata, né, a ciência, a gente tem aqui a possibilidade de conclusões distintas, né. Vou chamar a atenção, vou aqui apenas abrir o processo para poder noticiar aqui aqueles documentos que eu olhei, né, basicamente todos os documentos, relatórios médicos, iniciando pelos que foram apresentados, né. Eu chamo a atenção aqui a um relatório de um fisioterapeuta, né, com uma, né, informando a realização de 10 sessões. Existe aqui uma rasura no documento, né, aparentemente, porque tem na palavra sem relato de melhora de dor, na palavra sem, de fato, há uma dúvida aqui, mas paralelo a isso, né,
a outros documentos, né, no caso de origem particular, dando conta, mas particularmente nesse último laudo que a senhora apresentou, há um relatório médico aqui que ele é enfático no sentido de existirem essas doenças que, na verdade, são do processo degenerativo, né, da idade e da própria, do próprio tempo, né, mas que, na realidade, também não é tão enfático assim quanto a necessidade do afastamento. Você vê que ele prescreve fisioterapia motora, medicação analgésica e mudança de hábitos diários, né? Ele não sugere aqui um afastamento da atividade laborativa em si. Ele solicita avaliação pericial para obtenção do benefício, mas ele não necessariamente desaconselha a atividade laborativa. Então, com isso, e considerando que o perito, ele tem aqui, ele detém especialidade técnica, eu não vejo realmente, nessa forma aqui, como me divorciar. Em relação às próprias contradições, eu não vi essas contradições que Vossa Excelência apontou, né? Assim, eu não considerei que essas respostas tenham sido contraditórias, né? Eu digo a contradição interna, dentro da confecção da própria peça, do próprio laudo, né? Aqui ele está dando uma informação, né? Os gestos profissionais não preponderantes na profissão de pedreiro são posições não ergonômicas. Então, quando você está trabalhando nessa atividade, você, né, tem posições não ergonômicas. E em relação à existência de documentos, de fato, há documentos. Os fundamentos que ele utilizou foi o exame físico e os relatórios e exames complementares. Então, essas foram as observações dele enquanto profissional médico. Em relação às outras questões de cunho, né, do próprio atividade, a gente não tem como se divorciar daquilo que o perito apresenta. Aparentemente, as manobras foram feitas, né, das compressões e não há mesmo como se divorciar da prova que foi produzida. Então, eu estou aqui entendendo pela manutenção do benefício. Até consultei agora o laudo dele no sistema do INSS e também não vi aqui contradição com a prova que já foi produzida. Eu, com isso, doutora Ana, eu passo a palavra a Vossa Excelência. Em paralelo à sustentação, eu também dei uma olhada no processo, abri todos os laudos, observei que a ressonância magnética, né, que ele apresenta, ela não traz um quadro de extrusão, de nervo, ela não traz uma hérnia, ela não traz nenhuma situação mais grave, ele traz pequenas alterações de degenerativo que qualquer um de nós acima dos 40 anos, possivelmente apresentaremos, né? Se fizermos uma ressonância magnética. Assim, o próprio laudo da ressonância magnética, ele traz uma conclusão muito grave, né? Não se discute que ele tenha um componente degenerativo de coluna, não se discute que ele possa ter momentos de crise álgica, mas a doença ortopédica, ela tem esse caráter, né, alternado. Na verdade, a gente tem momentos de sintomatologia, a gente tem momentos de controle realmente patológico. Então, assim, até acho importante a doutora Raquel fazer a sua parte no que diz respeito ao perito, se porventura alguma atuação em desconformidade estiver acontecendo. Isso é uma coisa grave que tem que ser apurada. Eu até sugiro à senhora que se reúna com o juiz da subseção judiciária, né? Leve esses elementos de prova. Isso pode ser até alvo de investigação, né, do MPF, se porventura estiver havendo alguma desconformidade, porque é um cargo público, é uma coisa muito séria, né, a pessoa ser perito da Justiça Federal é uma questão muito séria. Na realidade, há um cuidado da Justiça Federal todo nessa formação desses cadastros. A Justiça Federal, ela é muito criteriosa na sua análise, então eu tenho certeza que se houver alguma atuação em desconformidade, isso tem que ser levado ao conhecimento do juiz da subseção, que é um juiz extremamente cauteloso, é um juiz muito trabalhador, uma pessoa muito séria. Então, é importante também que isso seja levado ao conhecimento dele, se isso realmente estiver acontecendo, porque a gente sabe que a perícia é um elemento extremamente importante para o juiz. Agora, no caso concreto, eu também não verifiquei que essa perícia ela traga esse indicativo de que ela se divorcia da realidade, até porque os exames da parte autora, eles não trazem um quadro tão evidente de patologias incapacitantes do ponto de vista ortopédico. Elas trazem doenças degenerativas que causam dor, né? A gente acaba conhecendo um pouco dessa realidade médica, tanto estudar para poder julgar, e realmente ele não traz uma documentação tão robusta, ele traz uma única ressonância, e não traz esse indicativo de que ele teria um problema crônico, um problema maior. Ele tem uma doença degenerativa que eventualmente causa dor. Então, assim, concordo com o voto do doutora May,
vou acompanhar também no sentido de negar provimento ao recurso. Doutora Karen? Essa questão aqui, né, até para poder colocar aqui também meu entendimento, é que realmente é muito difícil, né? Não quis falar porque já, todo mundo já falou, mas é porque é muito difícil a gente ir contra um laudo médico, sendo que a gente não tem realmente formação em medicina. Então, a gente tem que se pautar justamente dentro daquilo que o laudo coloca e verificar se o laudo ele é consistente dentro dele mesmo, né? E não há nenhuma incoerência. Então, diante disso, né, verificando essas coisas todas, verificando todas as provas e vendo que isso daí existe coerência, não há realmente como se afastar. E outra coisa também que eu gostaria de salientar é que nessa questão, principalmente ortopédica, é ainda pior. Porque todo, como a doutora Ana falou, todo mundo tem um problema ortopédico. Não tem, né? Quer dizer, então a gente fica ainda mais preso a esses laudos ortopédicos diante dessas questões das especialidades, né? Então, diante, só queria fazer essas ponderações para poder acompanhar o voto da relatora. Então, a turma, por unanimidade, conheceu do recurso e negou o provimento. Doutora Raquel, obrigada pela participação da senhora. Tenha um excelente final de semana. Trabalho também. Agora eu vou chamar. Obrigada a todos. Okay. Bom dia. Vou chamar a doutora Iris, já me penitenciando pelo fato de eu ter pulado, doutora Iris, me perdoe. Hoje eu estou com um pouquinho de problemas de internet, então isso deixa a gente um pouco atrapalhado. Eu vou agora dizer o número do processo, senhora. Peço desculpas por ter invertido a ordem e agradeço a senhora da compreensão que sempre externa com essas questões. É o processo 101-82-99-36-2020-401-3300, a parte Antônio Luiz de Lima, item 80 das novas da Relatoria 1, doutora Iris Conceição Campos Vidal. Pode se identificar o número do AB e tal, a senhora já conhece. Pois não, excelência, bom dia a todos novamente. Iris Conceição Campos Vidal, OABBA 44807. Nesse processo aqui, pelo recorrente, senhor Antônio Luiz de Lima, no processo 10-18-299-36-2020. Pronto, doutora. Eu só vou fazer uma observação, eu determinei a juntada do laudo SAB. Pode. Está no processo aí, viu, doutora? Não sei se a senhora viu. Não, excelência, não vi, mas era um dos nossos pleitos. Pronto, então dê uma olhadinha, porque pode ter uma, né, uma conclusão diferente. Mas pode ficar à vontade para sustentar. Eu vou ser bem breve, excelência, bem breve. Nesse caso, né, o recorrente está pleiteando a concessão de um benefício por incapacidade desde o requerimento administrativo, que foi 26 de outubro de 2017. O senhor Antônio ele é acometido por algumas patologias ortopédicas, e o perito do juízo entendeu pela ausência de incapacidade. Basicamente, as razões da defesa, excelência, são no sentido da reforma da sentença por conta das conclusões do perito, porque, de forma contrária às conclusões desse perito do juízo, teria sido, né, a própria perícia administrativa do INSS, porque, né, no momento da elaboração nosso recurso, tudo que nós tínhamos acesso, quando do requerimento administrativo em 2017, as razões do indeferimento da própria autarquia foi no sentido da ausência de qualidade de segurado, né? Ressaltando que nessa oportunidade de indeferimento, portanto, foi reconhecido a incapacidade laboral, que teria tido uma data de início de incapacidade em outubro de 2017. Então, as razões de defesa seriam nesse sentido, da contradição entre o laudo pericial do juízo, a conclusão, né, e o laudo pericial da própria administração, da própria perícia administrativa do INSS. Então, o que se percebe é que essa perícia que foi realizada em 2017, que concluiu que o recorrente se encontrava em estado de incapacidade, realmente conflita com essa perícia do juízo. Então, a gente sabe, excelências, que não existe uma hierarquia entre as perícias. A gente sabe também que o magistrado, ele
no momento da decisão, ele, com todo cuidado, analisa realmente todo um conjunto de provas. Tem a questão do livre convencimento também motivado, né? Não existe uma obrigatoriedade de perseguir uma perícia, uma conclusão ou outra, mas as razões são no sentido de que, né, com máxima vênia, teria tido essa conclusão equivocada o juiz, porque tendo esses dois parâmetros, né, conflitantes, dois exames conflitantes, a decisão deveria ter sido realmente em dúvida promissa, considerando não só a incapacidade física, mas aquela questão que a gente sempre alenta também, da incapacidade social, devido à idade do recorrente, às condições sociais dele, né? E, rapidamente, falando quanto à qualidade do segurado do recorrente, que foi, né, o fundamento para o indeferimento administrativo em 2017, a defesa frisa que o que garantiria realmente a manutenção da qualidade de segurado do senhor Antônio, que deixaria ele apto à concessão do benefício, é que ficou constatado o instituto da prorrogação do período de graça. E essa prorrogação teria sido no período de 24 meses, ante ao critério dele ter, né, 120 contribuições ininterruptas para o regime geral de previdência. Então, o pedido seria realmente para que a sentença fosse reformada, para que fosse concedido o benefício por incapacidade em favor do recorrente, excelência do que se requer. Na verdade, eu pedi que Vossa Excelência olhasse. Eu vou só tirar o áudio, porque está dando retorno. Pode ser? Te agradeço. Obrigada, doutora. Na verdade, esse processo me chamou a atenção, e, assim, é uma coisa que tem passado e tem até me preocupado nos casos de incapacidade pretérita. Não sei se as doutoras perceberam, mas eu fico muito atenta a essas questões quando vem no processo sequela de fratura ou convalescência cirúrgica e tudo mais, e é o que vem mais aparecendo, que normalmente a perícia até ela já não é favorável mesmo, né? Aí, porque normalmente é incapacidade pretérita, eu fico atento para saber se a pessoa teve ou não teve. Essa questão me chamou a atenção, né? Quando é a questão da qualidade de segurado, mas nesse processo, o que aconteceu? Aí eu fui observar, né? E isso é uma coisa até que era importante que tivesse no processo, por isso eu pedi que determinei a juntada. O laudo sabe que enfatizou, que embasou essa conclusão administrativa, e aí lá no laudo sabe, por isso que eu chamei a atenção de Vossa Excelência, doutora, na verdade está relacionada à patologia diversa, uma hérnia umbilical. Então, na verdade, aqui o perito do INSS reconheceu, mas não pela patologia ortopédica, mas para uma convalescência cirúrgica. E aí, de fato, assim, em determinados casos, a gente até, às vezes, tem como apreciar, mas nesse caso está totalmente divorciada da instrução do feito, do pedido da inicial relacionado à questão da ortopedia, né? E em relação a isso, a gente vão valer aqui as mesmas considerações, até porque também a gente não se ateve, né, na sustentação a essa questão do exame em si feito pelo perito do juízo, e que eu aqui reputei como válido e como suficiente para embasar o julgamento, até porque também realizado por especialista, né, um laudo um pouco, o laudo completo, com exames, inclusive, físicos realizados. Então, em razão disso, em relação à patologia ortopédica, eu estou seguindo aqui a conclusão do perito, do laudo pericial, no sentido da ausência da incapacidade. E em relação à questão do reconhecimento administrativo, eu estou chamando a atenção aqui que, na realidade, se trata de patologia diversa e que, portanto, não implica no reconhecimento da patologia requerida aqui, né? Aquele indeferimento lá foi por outro motivo, que também não foi objeto de instrução nem de pedido, né? Então, seria agora, vamos dizer assim, inviável no momento processual, por inovação recursal, a gente retomar a instrução para fazer uma perícia para saber dessa questão da convalescência cirúrgica, né? Então, em razão disso, é que eu estou negando provavelmente ao recurso. Ok, eu vou acompanhar a Vossa Excelência. Doutora Carne, como a senhora vota? Também acompanho a relatora. Então, a turma, por unanimidade, conheceu em parte do recurso, nessa parte negou o provimento. Tem uma partezinha que não foi conhecida, né, doutora B? Ou não? Não, doutora. Ah, não, eu coloquei na forma de mérito mesmo. Ah, pronto. Então, aí a senhora depois ajusta uma fórmula, né? Ah, ficou. Ah, não, eu perdão, eu realmente eu não conheci em parte. Ah, porque o acórdão está conhecido em parte, e nesta negar-lhe provimento, porque eu coloquei aqui, né?
Ah, não. Então, eu tenho que trocar é realmente a verbetação e o dispositivo, porque vai ficar conhecer em parte nesta negar-lhe provimento. Tá certa, doutora. Obrigada, eu vou corrigir. Ok, doutora Iris, mais uma vez, me perdoe ter invertido a ordem, viu? Imagina, excelência, não tem o menor problema. Eu estou aqui sempre atenta, escutando. Eu gosto de acompanhar as sessões, é sempre um crescimento profissional muito grande para mim acompanhar os debates, é sempre muito enriquecedor, de verdade. Uma honra. Obrigada. Bom dia a todos, obrigada. Bom dia, ótimo final de semana para a senhora. Aí agora nós vamos passar para a penúltima sustentação, que vai ser um processo da minha relatoria, é o item 105679-83-2020-403302, Elizabeth Maria Monteiro, advogada doutora Adriana Ferreira, o item 138 da sinopse da relatoria 2. Doutora Adriana, se for presente. Estou vendo. Doutora Adriana, vendo que é o balãozinho está piscando, mas a gente não está ouvindo. Agora. Bom dia, doutora. Tudo bem? Bom dia, Vossa Excelência. Tudo bem. Pronto. A senhora vai sustentar nesse processo de Elizabeth, não é isso? Isso. Olha, eu vou pedir à senhora que inicialmente declare seu nome, o número do AB, o número do processo e o nome da parte pela qual a senhora sustenta. Em seguida, a senhora depois dá isso, certo? Certo. Pode começar. Bom dia a todos. Meu nome é Adriana Franciele Ferreira Silva, OAB Bahia 62789. Estou representando a recorrente Elizabeth Maria Monteiro de Oliveira, processo 105679-83-2020-401-3302. Trata-se de recurso em face de sentença de primeira instância que julgou improcedente o pedido da autora de aposentadoria por idade rural. Na sentença informada, o magistrado julgou improcedente tendo em vista que a recorrente e seu esposo possuem estabelecimento comercial. No entanto, excelências, trata-se de uma simples vendinha muito comum em pequenas cidades do interior e chama a atenção que essa vendinha é um cômodo da própria casa deles, né, disponibilizado para a venda de produtos, como mencionado pela parte autora no seu depoimento em audiência. O fato do trabalhador rural possuir um estabelecimento e comercializar os produtos originários do seu labor campesino não é suficiente para descaracterizar a condição de lavrador. Inclusive, excelências, essa possibilidade está regulamentada no artigo 11, parágrafo 12 da Lei 8.213 de 1991. A recorrente, junto aos autos, documentos aptos a servir como início de prova material, os quais foram corroborados por oitiva de testemunha, que confirmou a sua qualidade lavradora. Nos autos, a recorrente juntou carteira de NAMPS, a carteira de trabalho dela sem nenhum registro, carteira de vacinação do filho, onde consta seu endereço na zona rural, e outros documentos. No entanto, apesar da recorrente ter demonstrado a sua condição de lavradora, o juízo de primeiro grau julgou improcedente a ação, motivo pelo qual requer a reforma da sentença e seja concedida à recorrente a sua aposentadoria por idade rural. São as razões da presente sustentação e muito obrigada. Ok, doutora. Obrigada pelas suas considerações. Né? Aqui a gente tem mais uma ação de aposentadoria por idade rural. A gente tem aqui que o período de carência, ele vai de 2003 a 2018, né? Então, ela tem que fazer a prova desse período. Em relação ao início de prova material, a gente tem alguns documentos que são válidos, a demonstração, e outros que não são, né? Isso é previsto no artigo 106. Então, a títulos de documentos que poderiam ser aproveitados como início de prova material, a gente tem a declaração de aptidão ao PRONAF de 2018, um contrato de comodato com firmas de 2018 e declarações de TR em nome de terceiro. Né? Essa questão da carteira de vacinação, documentos de atendimento médico, ficha de matrícula de filho, na verdade, eles só comprovam a residência em município
que contém zona rural, mas não prova propriamente a atividade, né? Porque não significa que todas as pessoas que vivem no interior da Bahia são agricultores. Existem outras profissões que são desenvolvidas também nas cidades do interior da Bahia, né? Então, na realidade, o fato de se residir no interior não prova por si só o exercício da atividade lavrador. Os únicos documentos que ela apresenta e que são aptos a fazer algum tipo de índice de prova são do próprio ano em que foi preenchido o requisito etário, que é de 2018. Ou então, existem documentos que são muito antigos e que estão fora do período da carência. É, existe também um cadastro de interesse urbano em nome da autora, né? Isso foi trazido na documentação apresentada com a contestação. E existe também a propriedade de dois veículos automotores, embora sejam veículos mais antigos, até existe a juntada dessa documentação do veículo posteriormente, e dessa empresa que se encontra ativa, que é o Mercadinho, né? Então, embora saiba que existe essa prática da comercialização, é necessário que se investigue também o porte em que se dá essa comercialização para que se verifique qual é a atividade econômica preponderante. Então, associando o fato da prova material contemporânea em nome próprio da autora ser extremamente escassa, associando esse fato à conta prova apta em firmar a tese da subsistência pelo labor campesino, eu não vejo como me divorciar da sentença de primeiro grau que rejeitou a pretensão autoral. Então, por força disso, meu voto é no sentido de conhecer do recurso e negar-lhe provimento. Doutora May, como a senhora vota? Doutora Kari? Acompanho, doutora. Acompanho a relatora. Então, a turma, por unanimidade, conheceu do recurso e negou-lhe provimento nos termos do voto da relatora. Doutora Adriana, muito obrigada pela participação da senhora. Seja sempre bem-vinda à quarta turma e até a próxima oportunidade. Bom final de semana. Agora nós vamos passar para o último item de sustentação, que vai ser um processo da sinopse de doutora May, que é o item 31. Vai ser o processo do doutor Dermival Rosa Moreira. Já está há um tempo escrito, né? Só que achando. Porque é pela doença que faz. Interferência aqui de áudio. Vamos continuar. É o processo 100-3807-33-2020-401-3302. O advogado é o doutor Dermival Rosa Moreira. A parte é Maria Renilda Menezes da Silva. Item 31 da sinopse da relatoria 1. Doutor Dermival, bom dia para o senhor. Bom dia, doutora. Caiu a minha internet exatamente na hora que a senhora estava chamando, mas voltou. Ah, pronto, ótimo. Então, eu vou pedir para o senhor apenas se identificar, dizer o seu nome, o número da sua OAB, o nome da parte pelo qual o senhor sustenta e o número do processo, tá certo? Pois não. Em seguida, o senhor dispõe de 10 minutos para poder fazer a sua sustentação oral. Dermival Rosa Moreira, OAB 34236, Bahia. A parte é Maria Renilda Menezes da Silva. Maria Renilda Menezes da Silva. Processo número 110-03-807-33-2020-401-3302. Pode iniciar, doutor. Doutora, a minha cliente pede o benefício de aposentadoria rural. Ela foi ouvida em audiência online, e na sentença, o principal fundamento do juiz de piso seria um endereço urbano, um endereço da povoada de Água Nova, no município de Capim Grosso. Acontece que isso não é urbano, é um povoadozinho rural, aqui do município de Capim Grosso, na divisa entre Capim Grosso e Jacobina. A minha cliente juntou comodato rural nesta região de divisa entre os municípios de Chaveira e Capim Grosso, e no final ela, por herança, terminou o labor, o tempo ainda está nos terrenos, numa área herdada de sua mãe, numa localidade também próximo aqui à cidade de Capim Grosso, entre Capim Grosso e Quixabeira, é conhecida como área do terreno do Estado. Bem, no mais, as provas de
certidão de nascimento, atestado de vacina, essas coisas. Aí as vossas excelências analisem. Eu não vislumbro a improcedência apenas por um endereço rural. Também alega o magistrado que o advogado não quis fazer perguntas à cliente, à autora. No caso, ele já tinha interrogado a autora. Eu não ia repetir as perguntas. Mas quero aproveitar a oportunidade para me solidarizar com a colega de Campo Formoso, doutora Raquel, e já estou tomando providências, porque realmente o que ela alegou do perito é procedente. Ninguém mais é culpa que vai morrer. Esse cara não procede o processo de ninguém. Me desculpe, que é outro assunto, mas já estou ligando o pessoal da OAB para ver se a gente toma providência. Muito obrigado, doutoras. É um prazer. É pena que eu não vou mais aí, né? Eu gostava de ir aí presencial. Doutora Lin já me deu muitos recursos procedentes. Obrigado. Olá, doutor. Um prazer revê-lo. Verdade, perdemos esse contato, né, presencial com os advogados. Pronto, doutor. Esse é o caso de dona Maria Renilda Menezes da Silva. É um processo de aposentadoria rural por idade. Né? Nesse caso aqui, eu vou manter, né, a sentença de origem, apesar da sustentação de doutor Dermival, né, aqui salientando especificamente em relação à questão da prova, do início de prova material, que de fato ele é fraco para demonstrar a questão do período todo, né? Aqui como prova inicial, como início de prova, a gente tem apenas, né, vamos dizer assim, marcando o início aqui das provas documentais, apenas o ano de 2011, né, quando há aqui o registro do contrato de comodato. Fora isso, a gente realmente está padecendo aqui de documentação para demonstrar o período de carência legalmente exigido. Então, em função disso, a gente tem também, né, a questão de ter imóvel em zona urbana e tudo mais, e em função disso, especificamente, não tanto da contraprova nem da ausência de perguntas, mas principalmente em face da ausência de documentos, é que eu estou aqui negando provimento ao recurso da parte autora. Com isso, esse é meu voto, doutora Ana. Ok, doutora May. A senhora sempre analisa as coisas com muito critério, né? Doutor Dermival já nos conhece, sabe que realmente a gente faz essa reanálise, inclusive nas vésperas da sessão, sempre tem inscrições. Processos são analisados com cuidado. A gente também tem que lembrar que essa previsão da aposentadoria por idade do segurado especial, ela vem desde 91, ou seja, já há tempo suficiente para as pessoas saberem que precisarão um dia dos documentos, né? Então, aquela tolerância maior que existia quando do advento da lei, ela já não se justifica, né? A gente precisa ter uma prova mais robusta para justificar a concessão do benefício. Então, com essas considerações, eu vou acompanhar o voto de Vossa Excelência. Também no sentido de negar provimento ao recurso. Doutora Karen, como a senhora vota? Eu acompanho a relatora. Então, a turma, por unanimidade, conheceu do recurso, negou o provimento nos termos do voto da relatora. Doutor Dermival, muito obrigada. Obrigado, senhora. Obrigado, excelente. Uma oportunidade. Tenha um excelente final de semana. Obrigado. Bom, teve um processo aqui no sustentação que doutora Isa não estava presente. De qualquer forma, eu vou chamar só por cautela, que vai ser o 103-779-90-2020-401-3304, a parte Rosenita Alves de Sena, item 130 da sinopse, doutora Isa de Souza Macedo. Só fazendo o pregão mesmo para poder ter certeza de que doutora Isa não está presente e que foi oportunizado pela segunda vez a sustentação oral. Bom, então, considerando que a doutora Isa não se encontra, nós vamos passar agora a restante dos trabalhos, né? São coisas simples, não temos muitas divergências. Bom, em relação... Excelência. Sim. Perdão, eu estava vendo a questão aqui do cadastro do PJE da doutora Kari, que eu não estava constando como substituta do doutor Paulo. Sim. Mas já foi resolvido. Aí eu perdi esse final aí da sustentação, ficou como na sinopse, né? Ficou como na sinopse, não teve nenhuma alteração por enquanto, não. Viu? O único que alterou foi aquele meu mesmo, que eu já coloquei inclusive no roteiro. Mas não teve nada que precise constar em ata por hora, não.
Bom, então, a gente agora passa para a questão dos destaques. Em relação à sinopse da relatoria 1, eu não tenho nenhum destaque a fazer. Doutora Karen, a senhora tem algum destaque? Tem destaques. Então, os votos, eles ficam aprovados na forma como foram lançados. Em relação à relatoria 2, eu pergunto à doutora May, a senhora tem algum destaque em relação aos votos? Sem destaque, doutora. Doutora Karen, tem algum destaque? Sem destaques. Então, os votos apresentados na sinopse da relatoria 2, eles ficam aprovados na forma como foram lançados na sinopse. Eu estou devolvendo um processo em que eu pedi vista, mas era um processo da R3. Então, na verdade, o doutor Paulo Ricardo já apresentou o voto dele. Foi o processo 100-4424-87-2020-401-3303. É um processo da relatoria 3, em que eu fiz um pedido de vista no dia 28/6/2021. E eu vou devolver esse processo agora em mesa. Na verdade, eu até incluí ele em pauta, porque como já tinha três sessões, eu fiz a inclusão dele em pauta para que seu advogado quisesse acompanhar a sessão, embora a oportunidade de sustentação já tivesse passado, já que ele já teve o voto apresentado pela relatoria 3. Esse processo de doutor Paulo foi um processo que chamou atenção tanto a mim como a doutora May, porque ele havia sido justamente um caso de laudo desfavorável, em que doutor Paulo estava reformando a sentença para conceder o benefício, né? Então, a gente teve uma situação um pouco diferente do padrão, que passou diretamente de um laudo desfavorável para uma sentença de aposentadoria por invalidez. Existe realmente uma questão relevante nesse caso, que é o fato da parte autora ser lavradora e ter tido uma amputação do dedo polegar da mão direita, a mão dominante. Porém, considerando que a perícia, ela informou que não haveria incapacidade para exercer atividade laboral, e dentro dessa linha que nós seguimos, de que a informação técnica, ela tem que vir realmente da pessoa com formação científica para isso, né, que é o médico. Eu entendi que aqui seria o caso da gente anular a sentença para fazer uma nova perícia, em que se analise especificamente o grau de comprometimento da função do autor em cotejo com a sua atividade de lavrador. Eu achei que a gente passar diretamente de uma perícia desfavorável para uma aposentadoria por invalidez seria um tanto quanto temerário, né? Porque a gente estaria, na verdade, substituindo o conhecimento científico do perito sem um embasamento técnico para tanto, né? Então, por outro lado também, essa questão do polegar, a gente sabe que os movimentos de pinça, eles são muito importantes no exercício da atividade braçal, em especial manuseio de enxada, manuseio de ferramentas, né, do exercício da agricultura. Eu achei também que a perícia, ela não aprofundou essa análise do grau de comprometimento que aquela perda de um dos dedos geraria no exercício da função de lavrador. Então, estou apresentando um voto divergente em relação ao voto originário do doutor Paulo, no sentido de anular a sentença para que seja feita uma nova perícia, onde deverá ser analisada a qualidade de segurada da parte autora. Como a R3 já votou, eu pergunto à doutora May como a doutora May vota. Eu acompanho Vossa Excelência, doutora. Também tive essa mesma observação. Eu lembro que discutimos a fundo esse processo, né? E realmente não vejo como me divorciar completamente do resultado da perícia. Acho que é interessante a gente ter uma nova opinião técnica aí. Ok. Então, nesse processo, né, a quarta turma, ela, por maioria, vencido o juiz federal Paulo Ricardo de Souza Cruz, julgou prejudicado o recurso da parte autora e anulou a sentença recorrida nos termos do voto ementa. E o acordo será lavrado pela relatoria 2. Processo, só para ficar registrado, eu acho que eu já declinei, mas só para Marcos acompanhar, vai ser o processo 100-4-4-24-87-2020-401-3303. Bom, eu não tenho mais nenhum outro processo para apresentar em mesa. A doutora May tem algum processo? Sem processo, doutora, nós homologamos a ata. Não, vou fazer isso. Tem três itens que a doutora May também retirou de pauta, que foram os itens 179, 180 e 181, os números estão na sinopse, né? E, para finalizar, vamos homologar a ata da 149ª sessão. Algum óbice essa homologação, doutora May? É óbice, doutora. Doutora Karen? Também sem óbices. Então, resta homologada a ata da 149ª sessão de julgamentos. Então, com isso, acho que não temos mais nada, né? Estamos com tudo já resolvido.
Agradeço imensamente a doutora Karen, sei como é difícil a pessoa destinar dois turnos, né? Porque na realidade tem o turno da leitura da sinopse, depois o turno da participação da sessão, já avançando pelo horário de almoço, mas é essencial essa colaboração para que os trabalhos tenham continuidade. Então agradeço por essa experiência de fazer a sessão com a gente, foi um prazer, questões sempre válidas, e com isso, agradecendo a todos os presentes, eu declaro encerrada a 150ª sessão ordinária da 4ª turma recursão. Bom dia a todos. Bom dia, doutor. Um abraço. Boa tarde. Obrigada a todos. Até logo. Bom dia, obrigado. Tchau.